Antônio Edmundo Pereira de Souza, presidente da Câmara de São João da Lagoa, representando o prefeito Carlos Alberto Mota Dias. Convido o prefeito da cidade Coração de Jesus, Robson Adalberto Mota Dias. Tudo bem, Robinho? Convido o prefeito de Ponto Chique, José Geraldo Alves de Almeida. Aí, Zé Boy. Ronaldo Mota Dias, secretário executivo da AMANS. Doutor Alex Moura de Souza Aguiar, diretor técnico de expansão da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, representando a presidente Sinara Inácio Meirelles. Convido também Tiago Figueiredo Santana, gerente de pesquisa e desenvolvimento de recursos hídricos, Instituto Mineiro de Gestão das Águas, IGAM, representando a Maria de Fátima Chagas Dias Coelho. Convido a Cirleia Márcia de Oliveira Drummond, conselheira do Comitê da Bacia Hidrográfica dos Rios Jequitaí e Pacuí, representando William César Ireno, presidente. Convido Cláudio Prats, presidente da Câmara Municipal de Montes Claros. Prefeito de Ibiaí, Lara. Por favor, apresenta aqui na mesa. Aí, Lara. Prefeito de Lagoa dos Patos, presidente da MESP, Raul. Inicialmente, quero agradecer, né, a presença dos nossos prefeitos, das nossas lideranças, dos nossos vereadores, colegas de parlamento. Agradecer ao deputado Carlos Pimenta, autor desse requerimento conjuntamente nosso, meu e deputado Carlos Pimenta, e agradecer, né, o Alex da Copasa, para que possa detalhar juntamente com o IGAM, né, o trabalho que a Copasa, né, vai fazer, uma barragem no Ipacuí, visando o abastecimento de água do município de Montes Claros. Salvou, Ivan. Bom, essa audiência, na verdade, ela tinha sido solicitada por mim, pelo deputado Carlos Pimenta, porque todos sabem, né, da gravidade da crise hídrica na nossa cidade de Montes Claros, e a Copasa, através do projeto, fez um trabalho para que pudesse captar água, né, do rio Pacuí. Aqui estão os prefeitos da bacia do rio Pacuí, que querem mais detalhes, né, da nossa Copasa, para saber realmente, né, se há capacidade da Copasa de apanhar essa água, por quanto tempo, né, detalhar mais o projeto da Copasa, porque realmente o projeto de captação do rio Ipacuí já foi debatido na região. Eu estive pessoalmente com
o secretário executivo da AMANS, o Ronaldo Mota Dias, e o prefeito de Coração de Jesus, o Robin, juntamente com o Sota, vereador de Montes Claros. Estivemos lá numa audiência, né, com o Gilson, doutor Gilson, e com o Júnior, que é vice-presidente da Copasa. Na semana passada, estive com a doutora Sinara, também com o doutor Gilson, né, falando da ansiedade, né, dos prefeitos, dos vereadores, das lideranças, né, sobre a questão do projeto do Ripacuí. Né, volto a falar, quer dizer, a angústia é muito grande. Quero agradecer à imprensa aqui na pessoa do Aldeci Xavier. Quero dizer da angústia muito grande da população de Montes Claros, né, que já está tendo desabastecimento, né, tem vezes que é 2, 3, 4, 5 dias. Né, eu acredito que o deputado Carlos Pimenta e também o nosso presidente, né, Cláudio Prado, está sofrendo esse questionamento pela falta de água na nossa cidade. Então, todo lugar que vai, o assunto é só esse. Como é que a Copasa vai resolver a questão da água? Lá em casa tem 3 dias, tem 4 dias, tem 5 dias que não está tendo água. Então, realmente, é uma situação aflitiva para os moradores de Montes Claros, não só os moradores de Montes Claros, quando eu falo Montes Claros, para que todos os municípios, né, que fazem parte da nossa capital, que é Montes Claros. E, por outro lado, a ansiedade também muito grande dos nossos prefeitos, dos nossos vereadores, das nossas lideranças do Ripacuí, que realmente está sentindo, né, sendo pressionado pela população, que vai, né, segundo eles, acabar com a água para que eles possam beber, para que eles possam, né, dar aos animais, para que possam produzir, né, as suas hortas e o seu sustento. Então, Alex, é dessa forma que nós queremos esse entendimento. Então, vou passar a palavra, né, para o deputado Carlos Pimenta, para que ele possa também, né, fazer o seu preâmbulo, depois nós podemos conversar. Muito obrigado aí ao deputado Gil Pereira. Eu gostaria de, em primeiro lugar, de cumprimentar a todos, todas as pessoas que vieram lá do norte de Minas. Vejo aqui delegações de todas as cidades, não só de Coração de Jesus, está aí os vereadores, estão aí os vereadores, mas lá de São João da Lagoa, está aí presente, São João do Pacuí, está o nosso presidente da Câmara Municipal. Não sei se tem aí os vereadores também das outras cidades, de Ponto Chique, de Campo Azul, de Lagoa dos Patos está aí também. Quero cumprimentar os nossos prefeitos, o prefeito Raul, que é de Lagoa dos Patos, presidente aí da Associação de Municípios daquela região, meu companheiro amigo Lara, lá de Ibiaí, o Robin, que é o prefeito de Coração de Jesus, Zé Boy, prefeito de Ponto Chique. Cumprimento também a Cirleia, que está aí presente, uma grande guerreira no setor, na área de meio ambiente. É uma mulher que dedicou a sua vida toda na defesa aí dos nossos rios, principalmente aí, da bacia hidrográfica aí do Rio Pacuí também. Um grande abraço vê-lo aqui. Cumprimento aí o representante do IGAN, está aí presente, o Alex, representando a Copasa. Você vai ouvir um bocado de coisa aqui hoje, Alex. Mas é isso mesmo, a audiência pública é para a gente poder discutir, para a gente poder debater. O Ronaldinho, que é o secretário executivo da AMANS, que tem dado todo e quem é alimentado, abastecido por caminhão-pipa. Tivemos a grata satisfação de abrir um poço esse final de semana e ter uma boa vazão. Mas até quando? Se até o próprio Rio Pacuí está secando. A nossa preocupação é com toda essa população. Se ela ficar desabastecida, o que acontecerá com ela? Para onde ela vai? Para as beiras das grandes cidades? Ser mais um na estatística? Mais um para ficar pendurado no poder público, nas pequenas cidades? Que já agonizam com a falta de recursos, com a falta de repasse do governo federal e estadual? É essa a nossa preocupação. Nós queremos que continue a discussão, que se faça um levantamento do impacto socioeconômico que vai ser causado para essa população, que se faça um levantamento do dano que, de fato, vai causar ao Rio Pacuí.
não nos fornecendo uma leitura de dados que são pouco confiáveis. É essa a nossa grande preocupação. Hoje, estamos aqui com todos os nossos vereadores de todos os cantos dos nossos municípios, inclusive do São Joaquim, que eu citei, que tem mais de quase 500 famílias sendo abastecidas por caminhão-pipa. Ele sabe, ele mora na beira do rio, ele sabe de como esse rio acabou nos últimos 5, 10 anos. E como todos nós já dissemos, é um projeto que vai ser, que está fadado ao fracasso. Ele não vai resolver o problema de Montes Claros. Vai ser um projeto que vai se gastar muito dinheiro, que poderia ser usado numa outra trifásica, que a CEMIG vai ter que fazer com dinheiro do povo para poder tocar as bombas. Isso aí ninguém nunca falou, nem a própria Copasa. E que já estão lá tentando desapropriar as terras dos produtores para passar mais uma rede, não está respeitando sequer uma área de reserva de um fazendeiro lá, e vão passar uma rede de não sei quantos metros dentro dessa propriedade. Então, senhoras e senhores, o que mais nos chama a atenção é como é que uma empresa que diz que tem... Ah, desculpa, foi até o governador, apareceu junto com a presidente, anunciando um grande prêmio a nível nacional que esta empresa recebeu recentemente. Mas uma empresa que sequer tem nenhuma responsabilidade ambiental com esse Estado, e ela sequer fez um projeto para poder convencer o cidadão desses municípios de que essa captação era importante. Não tem sequer um levantamento do impacto socioeconômico que esta captação ela vai impor ao cidadão desses municípios. Sequer um levantamento socioeconômico. Sequer ela tinha um levantamento para dizer assim, olha, a água do rio Pacuí dá para abastecer Montes Claros até 2020, 2030. Não, nós vamos fazer essa captação. Se não tiver água, nós acabamos de chegar no São Francisco. Quer dizer, é um negócio totalmente de improviso para uma empresa do tamanho da Copasa, é de nos causar, nós mineiros, vergonha. É de nos causar vergonha, nós mineiros, ter uma empresa que traz um pacote desse e quer empurrar goela abaixo com a força do poder. Consegue uma licença do IGAN, que é outra vergonha, a toque de caixa, enquanto os produtores que querem produzir demora 2, 3 anos para conseguir uma licença, quando conseguem. Só para vocês terem ideia, no órgão de meio ambiente Montes Claros, tem pedido de licença para produzir na região com água há mais de 3 anos. E a desculpa deles para não dar licença é que estão analisando só coleta subterrânea, mas recentemente liberou uma de água superficial para Copasa, onde não tem água. Aonde vai impor famílias e mais famílias e mais famílias de agricultores familiares a passar fome, a passar sede, ou para ir lá para Montes Claros, morar nas periferias e os filhos aprender o que não deve. Então, é com isso que nós estamos tentando mostrar para a sociedade, para a própria Copasa e para o governo do Estado, porque o governador Fernando Pimentel, que aí está, às vezes pode ser responsabilizado por isto, mas não tem culpa nisto. A culpa é da Copasa e de todos os governos que passaram. Tem 20 anos que eu fui prefeito de São João da Lagoa, e já tem 12 que eu fui de Coração de Jesus, e eu já ouvi essa história que vão captar água no Pacuí para abastecer Montes Claros. Tem 20 anos que Montes Claros tem problema de água. O que que a Copasa fez, Aldeci Xavier, até hoje, por Montes Claros? Qual foi a barragem que a Copasa fez para poder ter água em Montes Claros agora? Nada, nunca fez nada. E o que é que ela vai fazer para ter água daqui 10 anos? Em Montes Claros ou em qualquer outra cidade? Não. Sabe o que ela fica fazendo?
ela fica esperando o governo federal fazer barragem, produzir água, para ela poder vender. Ela não é igual nós que somos produtores, não. Queremos tirar leite, tem que fazer ração para dar as vacas. Queremos colher milho, temos que plantar para poder colher. Ela não. Ela já quer tudo pronto simplesmente para ela vender a água. Aí é muito fácil. Então, a Copasa precisa, senhores deputados, investir na produção de água para ela poder vender água. Porque o papel dela é vender água. Ela só ganha dinheiro. E fica esperando o governo federal fazer rede de esgoto nas cidades nossas, igual nós conhecemos, para ela poder ganhar dinheiro também com esgoto. E que muitas vezes sequer trata. Então, senhores deputados, nós esperamos que esta casa tenha uma posição firme com relação à situação do Rio Pacuí, porque são 7 municípios e muita gente que vai penar com essa ação, com pouca responsabilidade, para não usar outra palavra, da senhora Copasa. Muito obrigado. Agradeço as palavras do Ronaldo Malta Dias, né, ex-prefeito de Coração de Jesus e secretário-executivo da AMANS. Você quer falar agora ou depois? Passo a palavra ao ilustre deputado Arlen Santiago Filho. Senhor presidente, deputado Gil Pereira, deputado Carlos Pimenta, senhor prefeito de Coração de Jesus, de Ponto Chique, caros amigos vereadores de Várzea da Palma, de Capitão Enéas, de Rio Pardo de Minas, de Coração de Jesus, aqui é realmente em grande número, quero cumprimentar a todos, na pessoa do vereador Reinaldinho, senhor secretário-executivo da AMANS, Sirleia, caro representante da Copasa. O que a gente ouviu falar aqui, realmente é o que tem acontecido aí nesses anos todos aí da Copasa. E agora a situação bastante mais agravada, com soluções que às vezes a gente não procura adequadamente saber o que temos que fazer. Há poucos dias atrás eu sobrevoava a barragem de Irapé e também o rio Congonhas, que inclusive lá em Botumirim, em Adão Colares, ele está cortado. E a gente começa a ouvir algumas coisas, como uma pegadinha que eu caí há bastante tempo atrás, quando um diretor do Denox me procurou que eu desse um jeito de conseguir aqui no governo do Estado que o IEF autorizasse a licença de instalação da barragem de Vacaria. E eu, bastante inexperiente, fui até o IEF, conseguimos a licença. Eu falei, mas tem só aqui R$1 milhão para a barragem do Vacaria. Ele falou, pois é, mas lá você tem amigos, né, lá em Fruta de Leite, é importante, faz a instalação, depois vem o resto. Aí nós conseguimos, e o Denox, naquela época, pegou e fez a instalação. Gastou R$1 milhão, botou 4 tábua de madeira lá e fez a instalação, sumiu com R$1 milhão e nunca mais a gente ouviu falar em barragem de Vacaria. A barragem de Congonhas, praticamente a mesma coisa. E aí, vamos atrás dos deputados, vamos atrás dos deputados. Barragem de Congonhas, eu lembro que em 2015, o governador foi lá na sociedade rural e deu a ordem de início da barragem de Congonhas. O que é isso? Cadê isso? Então, a gente vai ouvindo algumas coisas que vão deixando nós, do norte de Minas, cada dia mais desanimados. Nós vimos também um movimento gigantesco no norte de Minas de parar a rodovia em Mirabela, de convencer os taxistas de Capitão Enéas, de Coração de Jesus, que na hora que esse governo entrasse,
não ia ter mais multas em táxis. Vimos parar a ponte de Januária. E depois nunca mais ouvimos falar desse problema. Inclusive, nós pegamos uma reportagem do estado de Minas, que eu vou até entregar para vocês daqui a pouco, de que o DR multou 48% a mais em 2016. E tudo fica tranquilo, tudo fica tranquilo. Então, eles vão empurrando para a gente, goela abaixo, as coisas, e elas vão ficando. A minha mãe é de Jequitaí. Nasceu lá. O meu avô e a minha avó de Jequitaí. Existe a casa lá hoje, que tem 150 anos. Há quase 100 anos, o pessoal começava a falar de barragem de Jequitaí. E estamos ouvindo falar, e estamos lutando, e acreditamos, e um dia nós vamos liberar essa barragem. Nós estamos, assim, bem desanimados. E a Copasa é uma empresa poderosa. É uma empresa que atende quase 600 municípios. Só que, cada dia mais, ela investindo menos. E agora, por falta desses investimentos, porque o último investimento que foi feito em Montes Claros foi Francilino Pereira, que fez, por conta do Estado, uma barragem de Juramento. Se não fosse isso, e a Copasa usufruiu dessa barragem. Assim como, no governo de Aécio Neves, nós pedimos, e Aécio também foi até o Ciro Gomes, e conseguiu fazer em São João do Paraíso a barragem do Peão, que foi com recursos federais, e a Copasa usufrui dessa barragem. Assim como Bico da Pedra, foi uma barragem feita pela Codevasf, e a Copasa usufrui dessa barragem. Não tem amortização, não tem amortização da conta de água da Copasa por causa de ter feito essas barragens todas. Quando fizer Jequitaí, ou Congonhas, ou alguma outra, que nós temos que nos unirmos e lutarmos por elas todas, né, nós vamos ver que a Copasa vai poder usufruir delas e não tem desconto na conta para o coitadinho que está lá com a sua taxa mínima, pagando sem água, pagando essas contas exorbitantes. Mas agora está pior ainda, porque a Copasa, ela virou um cabide de emprego. Qual é a característica para um sujeito hoje ser presidente da Copanor? É ter sido prefeito de alguma cidade do norte de Minas, serve para ele ser presidente da Copanor. Se tem capacidade ou não, o que, que acontece? É isso aí. Muito bem. O que, que uma pessoa precisa para ser um assessor de diretoria? Não, ele apoiar o PT, ele já serve para ser assessor de diretoria, não sei quanto é que ganha um assessor de diretoria, se é 15 mil, 20 mil por mês, com obrigação social, o que, que vai acontecer? Vira ali 30, 40 mil reais. Na CEMIG é a mesma coisa, estamos vendo aí a CEMIG diluída. Tive o vereador Gaguinho, lá de Itaiobeiras, me ligou que tem 4 poços artesianos e o povo com sede, e a CEMIG não liga. Lá no Curral de Varas, em Padre Carvalho, está com um poço artesiano que a Copanor furou, mas foi quase a porrada para a gente conseguir isso, e a CEMIG não liga. Mas, um prefeito Capitão Enéas que perde a eleição, ele tem capacidade de ser um assessor de diretoria da nossa CEMIG. Ou, né, parente de um prefeito que perde a eleição lá em Manga, serve para ser assessor da CEMIG. E não tem o dinheiro para fazer alguma coisa adequada. Então, a Copasa tem muitos funcionários competentes, tem alguns diretores, pelo menos os que eu lido com ele, que nos atendem muito bem, mas estão impossibilitados de poder fazer qualquer coisa.
E eu acho até, eu não sei se realmente é a verdade, mas a minha opinião, vocês me permitam, Mauro Papagaio, de eu poder estar emitindo ela aqui, parece que essa questão do Rio Pacuí foi uma situação que a Copasa falou assim, eu vou tentar fazer isso, Gil Pereira, para ver se a justiça impede uma loucura dessa, para ver se a justiça impede uma loucura dessa, e aí nós falamos, está sem água, bem que nós queríamos fazer alguma coisa, mas aí eles impediram, aí nós não vamos fazer nada. Gente, a situação é dramática. Né? Nós vamos, então, pegar água no Rio Pacuí, na época da cheia, que é a ideia que a Copasa está querendo colocar agora, que eles viram que não tem água no Rio Pacuí, é para pegar na época que estiver cheio, e aí a gente pega e não usa a barragem de Juramento, guardando ela para a próxima seca. Que ideia de jirico! Quem será o técnico que fez uma ideia bacana dessa? Esse sujeito, ele vai servir para trabalhar numa firma de Bill Gates? Ou no Facebook, ou alguma coisa? Não vai mesmo, não vai mesmo. Porque lá vai ter que ter competência, como as pessoas têm que ter competência para conseguir viver sem água em todos os locais de Montes Claros, mesmo aí da nossa querida Coração de Jesus. Então, é uma situação muito complicada, né? E a gente até viu aqui uma propaganda no Facebook, uma fala de um rapaz chamado Cleiton, não sei o que mais, lá Cleiton Barbosa, onde ele coloca o seguinte, é muito interessante a questão do PT. Vamos ouvir as pessoas. Teve uma ida do governador em Montes Claros, com aluguel caríssimos de tendas, banquetes, e nada foi deixado para lá. Um prefeito que quisesse falar com o governador, não tinha jeito. O prefeito de Jequitaí, que está aqui, e nós estamos tentando, hoje mesmo teve uma reunião com o Gilson lá, que nos recebe muito bem lá da Copasa, para poder pegar o esgoto de Jequitaí e passar para a Copasa. Está o esgoto pronto e a Copasa não recebe. Por que ela não recebe? Porque tem uma dívida antiga lá da Copasa, não pode receber isso se tiver uma dívida. Né? Vai ter que obrigar os prefeitos. Lá em Montalvânia, o doutor José, quando foi prefeito algum tempo atrás, tinha uma conta atrasada lá e ele começou a pagar dele em dia. A Copasa pegou e quis cortar a água de alguns prédios. O que, que ele fez? Ele pegou, prefeito Robin, ele entrou na justiça e toda conta que uma prefeitura deve para a Copasa com mais de 5 anos, ela está prescrita. Se tem um imposto que alguém deve com mais de 5 anos, ele está prescrito. É uma lei, existe essa lei. E a Copasa não ouve essa lei. Ela vai lá em cima do prefeito e tenta arrebentar a prefeitura e uma situação muito complicada. Eu acho que nós temos é que nos unirmos, não importa o nosso caminho político, mas essa questão da mentira, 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 mentira do PT, que é repetida tantas e tantas vezes, de quem que é a culpa de todos os problemas do Brasil? É de Temer. Eu não votei em Temer, eu votei em Aécio. Quem votou na Dilma é que votou no Temer. Agora, a dívida brasileira, que está em 3 trilhões e 300, ela foi criada no governo do PT. E agora, o PT tem que achar uma solução para Montes Claros. Não pode jogar no lixo da maneira que está jogando. E não pode ser com o sacrifício do povo de Coração de Jesus, de Brasília de Minas, de São João do Pacuí, da beira do Pacuí, é que eles vão tentar achar uma solução, deputado, que não existe. De maneira, deputado Gil Pereira, aqui a gente vê essa situação aí dramática, né? Eu mesmo falei, por que não faz uma adutora de engate rápido e não busca a água, pelo menos em Jequitaí? Ah, a licitação. Gente, nós saímos daqui agora, vamos na chefia do Ministério Público, vamos ver um preço razoável para buscar água onde tem, se é no São Francisco, onde tem, vai gastar 135 milhões de reais para ir num lugar que não tem água, para ver se chover bem, usar um pouquinho, realmente, aí é como
dizia meu amigo Luiz Tadeu Leite há 40 anos atrás. Dona Copasa, não faça uma maldade dessa com o povo, não joga o dinheiro, o pouquinho de dinheiro que você tem com a população aí dessa maneira. Vamos nos unir, vamos achar uma solução, e nós que pedimos é que seja transmitido para a presidente da Copasa, que deveria estar aqui numa audiência importante dessa, porque Montes Claros é uma das cidades que mais dão lucro para a Copasa, mais dão lucro para a Copasa. Depois de Belo Horizonte, talvez seja a cidade que mais dá lucro para a Copasa. Quer dizer, ela não quis vir aqui, não mandou aí a sua diretoria de ponta para vir aqui. Por quê? Porque acha que nós, do norte de Minas, não temos educação para achar uma saída e conversar adequadamente? Não, nós temos, nós sabemos ser educados. Né? Talvez não tenhamos aí essa educação que as pessoas queiram, mas realmente o que nós precisamos realmente é de olhar alguma situação. A presidente da Copasa podia marcar uma audiência agora à tarde ainda com a gente e tentar ouvir um pouco a gente, porque o que pensa é o seguinte: nós sabemos tudo, eles não sabem nada. E aí vai fazer esse gasto enorme de dinheiro público. Eu tenho certeza que podia fazer um TAC com o Ministério Público para poder ter um jeito de fazer, usar esse dinheiro. Ah, mas uma licitação demora muito. Fazer essa obra até sem licitação. Esse motivo é muito justo para que realmente a gente possa ter uma saída que resolva o problema definitivamente, ou pelo menos paliativamente, e não uma situação que não vai resolver de maneira nenhuma, e aí a Copasa vai poder falar, bem que nós tentamos, mas não deu, e aí vai gastar mais de 100 milhões de reais numa situação dessa. Obrigado. Eu quero agradecer a palavra do deputado Darlen. Vou pedir ao deputado o vereador Cláudio Prato, presidente da Câmara de Montes Claros, né, porque o Alex aqui já está incomodado, ele está querendo justificar. E a Cileia também para falar. Então, eu peço que vocês, né, possam ser breve também nas palavras, por favor. Vereador Cláudio Prado, presidente da Câmara. Boa tarde a todos. Quero cumprimentar, tentarei ser breve, então. Cumprimentar toda a mesa, parabenizar a iniciativa do deputado Gil Pereira, mas cumprimentar também toda a bancada norte-mineira que se faz presente aqui, deputado Carlos Pimenta, deputado Arlen Santiago, e quero cumprimentar todos os prefeitos aqui presentes, sobretudo esse prefeito dessa região, que contempla a bacia do Pacuí, que se sentem preocupados. Também cumprimentar aqui a presidente, a Cileia, aqui, que representa o comitê da bacia, e na pessoa do presidente da Câmara de Coração de Jesus, o amigo e colega Eduardo, cumprimento todos os vereadores presentes, que fazem aqui representando a população que vive essa angústia. Eu serei breve, acho que todos já antecederam aqui. Eu tenho um grande respeito por todos os funcionários da Copasa. Isso precisa ser sempre separado, que os funcionários, sobretudo os que trabalham em Montes Claros, não tem nada a ver com a crise hídrica que a gente vive, estão lá cumprindo. O problema todo que acontece, ele é governamental, acontece aqui na capital, e é do ponto de vista político. São decisões políticas que não passam, muitas vezes, pelo conhecimento da realidade. Então, tudo isso está acontecendo por não ter sido ouvido. Eu quero só me permitir discordar do presidente da MESP, o prefeito Raul, quando ele disse que o Norte de Minas é muito bem representado, e só que ele não disse aonde. Na Assembleia, aqui no Estado, sim. Mas, nacionalmente, nós não temos representatividade praticamente nenhuma. É uma região de 2 milhões de habitantes que tem registrado ali uma deputada federal. Enquanto o Triângulo Mineiro tem 2 milhões de habitantes, tem 8 deputados federais. A gente tinha que ter um deputado federal daqui discutindo esse assunto também. Então, só deixar bem claro que nível de representação é esse que a gente tem. Eu quero ser bem prático, bem objetivo. O que acontece é o seguinte, esse assunto, o deputado Carlos Pimenta, desde o momento que você sugeriu, que a gente, numa audiência pública que estava presente, que fôssemos a Brasília, e a gente assim fez, a Câmara de Montes Claros toda foi a Brasília, reunimos com o ministro da Integração Nacional, buscando saídas, soluções, pressionando. Vários deputados aqui presentes estavam presentes lá. E aí a gente começou a ver algumas possibilidades, sugestões, mas nada concreto. Estivemos na Copasa, estive com o deputado Arley lá, também apresentando propostas, quando foi ventilado, antes dessa ideia, o Rio Pacuí, ele dizendo que mal conseguia
abastecer aquela região e abastecer Montes Claros. Então, uma ideia absurda. E aí, isso acabou indo para frente e está lá causando toda essa angústia. Nessa preocupação, nós começamos a visitar plantar, para saber se era verdade que diziam que ela tirava 350 vezes. Primeiro, que era de 15 vezes a outorga da Copasa, e depois 350. A própria Copasa nos disse isso. Depois descobrimos que era um equívoco. Mas, mesmo assim, a plantar tem a sua corresponsabilidade. E nós, todos da Câmara, fomos lá e descobrimos o quê? Lá dentro tem duas nascentes que, de dois rios que são os contributivos da barragem de Juramento. É o rio Saracura, que ele nasce dentro da plantar com o nome de rio Tiedósia, de córrego Tiedósia, e lá dentro virou Saracura, que é um rio também que abastece a barragem Copasa. E o segundo é o rio Brejinho, que nasce também dentro da plantar e que se transforma no rio Juramento e que também é um dos contributivos. E o outro é o rio Canoas, que nós não visitamos. E aquela região toda, por sinal, é a terra do meu pai, Juramento, me preocupou, porque também estão desabastecidos. E aí, visitando, indo lá com pessoas da época, e essa semana, deputado Gil Pereira, a convite do prefeito Wendel, que é um técnico da Emater, e do vereador Edmilson, que é um morador daquela região, nos apresentou algumas alternativas, que depois eu quero mostrar um pequeno vídeo, é bem breve, já terminar. É um vídeo que mostra que, de fato, não foram buscadas outras alternativas. Apesar de estar na seca, nós temos alguns mananciais ali que não foram pensados, soluções muito mais viáveis, né? A gente sabe que, historicamente, o que vai resolver é Congonhas, mas, por enquanto, isso é uma utopia. Mas não podemos deixar de lutar para essa utopia. Mas, hoje, concretamente, a gente sabe que Pacuí não resolve, então, eu sou muito prático, eu fui a campo. Então, estou visitando, fomos na Copasa. Pena que eu não tenha aqui para mostrar um vídeo para vocês. Depois que sai da campo, o que eu posso testemunhar da plantar que eu vi é o seguinte: hoje ela pode ter todo o problema de ter uma monocultura que é extrativista e que degrada o ambiente, ponto. Isso aí precisa ser discutido, eu concordo com o deputado Carlos Pimenta. Mas hoje, você dizer assim, a Copasa está retirando, a plantar está tirando água que não está chegando lá, nós investigamos em loco, está à disposição lá, e vimos que não é. O que nós percebemos, e eu quero convocar os deputados para pedirem isso, depois que sai da plantar, e entra um pouco mais já jusante do rio, tem água que vocês não vão acreditar o que é água, cachoeira. Sabe, um lugar, pena que eu não trouxe o vídeo, vocês não vão acreditar, não é dentro da plantar. Ou seja, depois que sai da plantar, a água ainda é abundante do rio Brejinho, porém, ela está tendo uma captação inadequada, por isso não está chegando nem na cidade de Juramento e muito menos na barragem de Juramento. Então, precisa ser investigado isso e ganha os órgãos ambientais. Ponto. Aí, tivemos no último sábado, e aí eu já vou pedir para mostrar o vídeo, visitando, a convite de moradores, o rio Macaúbas. O rio Macaúbas, apesar de estar na bacia do Jequitinhonha, ele está a 10 quilômetros da plantar. Então, seria muito mais viável, isso é a proposta do prefeito Wendel, e que não é absurda, captar água no Macaúbas, que numa época dessa está perene, preservado, não há pessoas moradoras em volta, para perenizar o Brejinho, e aí eu acho que a plantar, por exemplo, ela podia dividir com a Copasa o custo dessa obra. Porque dentro como o rio nasce lá dentro, ele seria abastecido lá dentro, seria despejado dentro do rio para perenizar a bacia do Verde Grande, alimentaria o rio Brejinho, que é o Juramento, e os ribeirinhos, e chegaria à barragem. Então, fica aqui uma sugestão, e aí eu já encerro aqui, passando os dois vídeos, para mostrar a vocês que eu visitei no sábado, de 23 agora, sábado. É um vídeo de um minuto e meio cada um, mas só para vocês verem os dois rios. Um é o Macaúbas, que está a 10 quilômetros da plantar, e o outro é o Brejinho, que está dentro da plantar. Eu entrei de novo lá na plantar, no último sábado, e vocês vão ver que é uma possibilidade. Não é, isso, sim, não é tão algo fantasioso como parece Pacuí. Então, gostaria que mostrasse esses dois breves vídeos para que vocês possam ter ideia. Será que tem como colocar o som? Só um minutinho. Ele tem som? Não sei se... Ele é bem curtinho, se puder voltar e botar o som, porque a gente explica melhor. Ali é bem na uma parte que aí não é muito caudaloso, mas na frente dele... Acho que podia voltar, é bem curtinho. É possível voltar? Ok. Nós tivemos que tentar unificar
O próximo vídeo, ele é também curto, ele é já do Rio Brejinho, dentro da Plantar. Logo depois que eu fiz esse vídeo, eu fui procurado por duas pessoas. Deixa, passa o vídeo, depois eu só explico. Então, só concluindo, aqui é uma alternativa. Logo depois, fui procurado por duas pessoas que conhecem a região e que, no sábado, agora, nós vamos mostrar um encontro do Rio Macaúbas com o Córrego da Onça, o Rio da Onça, que parte dele da barragem, que até abastece Bocaiúva, sem prejudicar Bocaiúva, obviamente, mas que vale a pena a gente ir lá conhecer. O que eu quero deixar claro é que, ao que parece, a Copasa não olhou a região, não conheceu outras alternativas antes de apresentar essa. Não sei qual o interesse. E, finalizando, essa semana saiu uma notícia ontem que a Copasa apresentou lá em Brasília um pedido, parece até piada, de 3 bilhões de reais ao ministro da Integração Nacional para resolver o problema de água de Montes Claros da região. Né? E aí a gente fica pensando que, como foi dito aqui, parece de fato que estão assim, buscando água na lua. Né? Parece uma coisa totalmente fora do ar de alguém que não está sintonizado. Estamos à disposição, nós estamos juntos, só deixar bem claro, pessoal, foi importante a gente estar junto, porque fica parecendo que Montes Claros está brigando com os municípios para tirar água. Esse problema não resolve vocês da região e também, não, com certeza, não vai abastecer a cidade de Montes Claros, que está sofrendo com isso. É o nosso pensamento. Obrigado a todos pela oportunidade. Paz e bem. Agradeço ao presidente da Câmara Montes Claros, Cláudio Prats, pelas suas palavras. Vou passar a palavra para a Cirleia, depois... o presidente da AMESC, Raul, quer dar uma palavrinha antes de se ler. O Carlos, Cláudio Prats, eu quero apenas para te informar melhor, quando eu disse da representatividade do Norte de Minas, é depois de ver o discurso de um deputado como Arlo Santiago, do Carlos Pimenta, do próprio Gil, eu fico feliz
por saber que nós temos deputados tão empenhados com a nossa causa e por ver que esses prefeitos eles têm, de fato, formado fileiras na defesa, e fico feliz de também te ver. Seja bem-vindo à nossa bandeira. Isso mostra que o povo do Norte de Minas não está órfão. A questão do deputado federal, nós temos apenas um no Norte, né? E também não sei se foi convidado para estar aqui, porque todas as tratativas aqui, ela está a nível de Estado. Copasa é do Estado, governo é do governo do Estado. Só porque, quando eu disse, bem representado, eu disse, falando dos nossos deputados estaduais, prefeitos e vereadores que têm feito isso muito bem. Muito obrigado, presidente Raul. Com a palavra, Cirleia Márcia de Oliveira Drummond, conselheira do Comitê da Bacia Hidrográfica dos Rios Jequitaí e Ipacuí. E aqui está representando a William César Ireno, que é o presidente. Então, com a palavra, a nossa amiga Cirleia. Boa tarde à mesa, boa tarde a todos vocês. Eu estou aqui representando o nosso presidente por dois motivos. Primeiro, ele já tinha agendado uma viagem. Segundo, mesmo que ele estivesse até aqui com a gente, eu seria a pessoa a falar no momento pelo fato de acompanhar há mais de 20 anos a bacia do Jequitaí, Ipacuí e um trecho do São Francisco. Eu fiquei assustada o dia que eu fui procurada pelo senhor Ronaldo Mota, me ligou aqui em Belo Horizonte, me pedindo para ir até Montes Claros, onde eu iria encontrar com os prefeitos da região do Ipacuí. Nesse meio tempo, eu já estou brigando pelo Iaúma há muito tempo. Nós já roçamos 3 vezes o Iaúma, que é o principal tributário do Ipacuí. Nós já roçamos ele 3 vezes em menos desses últimos 2 anos. Um cachorro vira cavalo dentro de onde o Iaúma cai no Ipacuí. Eu fiquei assustada, porque tem 2 representantes da Copasa no Comitê de Bacia, é um comitê que atua há 15 anos, e ninguém ousou informar o comitê sequer que estaria tendo essa intervenção dentro da bacia. Mas acontece que eu liguei imediatamente para o Ponciano, que é um grande conhecedor, que estava comigo na briga pelo Iaúma. Quando eu procurei Ponciano, ele confirmou, é verdade. Só que nós nunca sabíamos de nada. É verdade, e ele me deu o seguinte dado, eu estava dentro da AMANS com o Ronaldo. No telefone, ele me falou o seguinte, infelizmente, a obra do Ipacuí fica em 85 milhões. E, se for para o Jequitaí, vai ficar em 120. Isso há 3 a 4 meses atrás. Imediatamente, juntamente com os prefeitos, procuramos o Ministério Público. O doutor Cássio nos recebeu, fez, na hora, uma carta com várias restrições, com 10 condicionantes que deveriam ser respeitadas e cumpridas no prazo de 10 dias pela Copasa. Até hoje, nós não tivemos notícia. Nada foi cumprido. Nós, então, fizemos uma reunião e convidamos a Copasa. Foi apenas um representante de Montes Claros que não soube falar nem o óbvio. Eu quero deixar isso aqui bem registrado, que o senhor que esteve lá, o superintendente, não disse coisa com coisa para os prefeitos que também estavam na reunião do Comitê de Bacia. Quero deixar bem claro, o comitê não é ONG, é um órgão de Estado, é um órgão normativo, deliberativo, consultivo, que tem como função gerenciar a água da bacia. Se nós estamos lá para gerenciar essa água, deveríamos ter, pelo menos, sido informados dessas loucuras que a Copasa está fazendo. A Copasa não produz água, não. Isso é fato. Mas tem 22 anos, se, para quem não sabe, tem 22 anos que a Copasa está monitorando o Ipacuí. Para quê? 22 anos... fazendo isso e nunca fez uma barraginha de contenção? Agora, depois que já colocou bandeirinha para todo lado, que começou a briga, foi lá no Iaúma oferecer para fazer umas barraginhas?
Barraginha, nessa época, vai ser bem-vinda se chover daqui 2 meses. Tomara que a chuva de primavera chegue realmente, porque não tem previsão para isso. O Pacuí não fez benefício nenhum. Isso aí é fora de cogitação. E outra coisa, eu fui informada primeiro, depois o comitê foi informado o seguinte: o Pacuí é plano B, depois de juramento. Agora eu te pergunto, qual será o plano C, se não cair chuva suficiente? O plano C vai ser Ibiaí ou Jequitaí. Por que então não fazer isso agora? Gente, nós sabemos que a Copasa é governo. Então, vamos usar esse dinheiro na barragem do Jequitaí. Fica mais fácil, é mais lúcido e mais tranquilo. Eu vou passar umas fotos aqui para vocês. São 6 fotos, não tem fala, não tem nada. Da situação do Pacuí agora, juntamente com o Iaúma. A última foto, essa aí, é onde o Iaúma cai no Pacuí. É essa água que tem lá. O Pacuí está com sede. Não é só sede de água, não. É sede de governança também. E que nossos representantes aqui na Assembleia levem muito a sério, junto à Copasa, essa situação. Não deixe a peteca cair. Por favor, gente. É difícil. Quando eu falo as coisas, eu não estou falando aqui defendendo prefeitura de cidade nenhuma. Eu estou defendendo aqui os pequenos produtores que eu passei e vi. Tem alguns que o pessoal do Inhaúma está pegando água em Montes Claros para beber. Isso é normal, gente? O que é que a Copasa faz com tanto dinheiro que gaste 300 mil milhões tirando água de outro lugar? Por que que a presidente não veio aqui hoje e nem estava aqui sexta-feira, quando o Fórum Mineiro, aqui nesta casa, veio fazer a mesma pergunta para ela? O que que a Copasa está fazendo com a água de Minas Gerais? Ela não veio aqui também, não. A Fátima Chagas, a nossa diretora-geral, ela também não apareceu na outra e nem nessa, com todo o respeito que eu tenho pelo representante do IGAN aqui. O nosso presidente pediu para eu deixar o seguinte recado aqui para o IGAN: nós não podemos ir até hoje fazer uma visita em loco, porque o IGAN, apesar do comitê ter dinheiro, o dinheiro é gerenciado pelo IGAN, e o funcionário do IGAN que recebeu nossa solicitação de arranjar uma van para levar os conselheiros lá, falou que não podia. Nós pedimos um carro para trazer o pessoal do comitê aqui, hoje, para estar aqui com vocês. E o IGAN respondeu: não tem tempo hábil de alugar uma van para trazê-los aqui. Eu estou aqui juntamente com o funcionário da saúde lá de Pirapora, porque nós estamos aqui por nossa conta e risco. Eu estou aqui com o meu dinheiro, porque o IGAN não pôde liberar nada para a gente. O dinheiro é do comitê, é o 7,5% que nós temos. Queria também falar com o nosso amigo de Montes Claros, que o Macaúba também é projeto de Bocaiúva, e que, infelizmente, o Onça está secando. Era só isso que eu queria para falar. Desculpe, Gil, agradeço. A minha insistência, mas, infelizmente... Não, claro, a sua palavra é muito importante, Zileia. Eu não vim aqui para ouvir Copasa, eu vim aqui para Copasa me ouvir, porque lá em Montes Claros eles não quiseram ir nos ouvir. Eu queria que passasse todas as 6 fotos aí. Obrigada, Zileia, lutadora, né, há mais de 2 décadas pela bacia do Rio Pacuí. Isso aí é o Rio, gente. Nós estamos vendo aí o Rio Inhaúma. Eu vou passar a palavra agora ao vereador Antônio Edmundo Pereira de Souza, que é o presidente da Câmara de São João de Lagoas, que vai falar em nome da Câmara, e também está representando o prefeito Carlinhos Carlos Alberto Mota Dias, prefeito municipal de São João da Lagoa. A palavra... Bem, pessoal, muito boa tarde a todos. Eu vou ser breve e rápido.
mas eu não poderia andar 500 e tantos quilômetros e vir a Belo Horizonte pela primeira vez e não deixar aqui a minha indignação a respeito da situação do Rio Pacuí. Em nome dos meus colegas de câmara, que estão ali, os 6 vereadores, em nome dos meus conterrâneos aqui da cidade mãe de Coração de Jesus, em nome de todos que estão aqui hoje nessa casa, do deputado Carlos Pimenta, Carlos Santiago, Gil Pereira, meus amigos prefeitos ali, vizinhos, e eu quero agradecer e deixar aqui minha indignação com o Rio Pacuí, lembrar que o norte de Minas é nordeste, o norte de Minas, o Vale de Jequitinhonha é nordeste, nós temos lá um período de 8 meses de seca, é claro que ia chegar numa situação dessa, né? E eu não sei hoje, a bomba está chiando no colo de alguém, infelizmente, com falta de responsabilidade de alguns do passado, eu creio uma grande parte da Copasa, porque ela quer vem colhendo e não investindo. Nós temos também a questão da Plantar, que assoreou a bacia do Rio São Francisco toda e não faz uma bacia de contenção na nossa região. O município de São João da Lagoa faz parte, o Rio Pacuí divide hoje o município de São João da Lagoa com o município de Montes Claros. E nós temos hoje uma região do norte de Minas, que eu falei que é nordeste, porque nós temos várias famílias que vivem com a Bolsa Família de R$ 200, R$ 250. E na cidade de Lagoa dos Patos, que tem alguns colegas, o prefeito está aí presente, não me deixa mentir, no distrito de Claros Poções, em Água Boa, que joga hoje o esgoto dentro do rio, Riacho Fundo, que é no nosso município, que faz divisa com Claros Poções, e um cidadão paga aí R$ 100 de água e esgoto. Ele vive com uma Bolsa Família de R$ 250 e paga para a Copasa R$ 150, R$ 120, uma conta mais barata de água e esgoto. Você imagina a situação que nós estamos lá. E lembrando também que o Rio Pacuí, os ribeirinhos do Rio Pacuí, o pessoal de Montes Claros está com sede. E os ribeirinhos do Rio Pacuí vão ficar com sede e com fome, porque eles vivem da agricultura familiar. Se você, se a Copasa for lá hoje e pegar o gado, pegar o que eles têm, eles não vão ficar tão sentido que se tirar a água deles. Porque se for lá e apanhar o boi dele, apanhar a vaca, apanhar o porco e comprar água mineral e levar para Montes Claros, eles têm como sobreviver, que eles têm água para beber e não vai sair de lá. E se nós secar o Rio Pacuí, eles vão ter que mudar de lá para a periferia de Montes Claros e sabe lá o que vai acontecer com eles, com a periferia de Belo Horizonte, e vai ter que se mudar de lá. Porque nós temos hoje o município de São João da Lagoa, nós temos uma pipa do governo, que veio do governo federal do mandato passado, nós não temos investimento, nem da Copasa, nós não temos investimento nenhum, nós não temos hoje, não chega ninguém lá para nos oferecer uma pipa, falar assim, não, toma aqui, eu, pelo menos nesse período de seca, nós vamos emprestar a vocês uma pipa, e vocês abastecem essa pipa e colocam água. Nós temos lá famílias que nós temos que andar 20, 30 quilômetros com a pipa, contratando funcionários no sábado, no domingo, revezando à noite, para dar conta de abastecer as pessoas. E os ditados antigos não mentem. Estão lá falando, é desvestir um santo para vestir outro. Como é que nós vamos tirar uma coisa, a única coisa que nós temos, nós não temos nada lá. Nós estamos na região de seca, que passou 8 meses sem chover, tem 5 anos que ninguém colhe uma espiga de milho no norte de Minas, porque não chove, não colhe feijão, o povo vive com uma Bolsa Família de R$ 250, e nós temos um pouquinho de água, que se amanhã o Poço Artesiano não fornecer água, nós vamos ter que buscar no Rio Pacuí, ou de jegue, ou de carroça, porque nós só temos uma pipa, se não der, nós vamos ter que ir. E a única coisa que nós temos está querendo nos tirar ainda. É a mesma coisa de minha bicicleta que está ali fora ser roubada e eu chegar ali e apanhar a bicicleta do deputado Carlos Pimenta, porque roubaram a minha, eu tenho que apanhar a sua. Ué, isso é justo? O que você tem com isso? Agora, eles estão com um problema em Montes Claros e quer desvestir um santo para vestir outro. Nós não somos contra, tem que resolver a situação. Eu tenho certeza que o que a Copasa recebe de Montes Claros em um ano, se tivesse investindo, porque se numa cidade como Lagoa dos Patos, se Água Boa, se nesses pequenos municípios que vivem com a Bolsa Família de R$ 250, eles cobram uma conta de água de 150, de esgoto e água. Você imagina em Montes Claros, que é a capital do norte de Minas, que é onde é que tem um poderzinho aquisitivo, que tem uma indústria, que tem uma geraçãozinha de emprego, você imagina Montes Claros. Não é isso? Agora, faz um apanhado. E é muito fácil, né? Você chegar num pessoal morrendo de sede em Montes Claros,
tudo que você cobrar deles, eles vão pagar, porque não tem solução. Eu quero agradecer a vocês, esqueci de me apresentar. Meu nome é Antônio Edmundo, todo mundo me conhece por gaúcho, que eu sou cantor e um nome artístico, um pseudônimo que eu carrego como gaúcho. E estou aqui em nome do prefeito Carlos Mota Dias, que é irmão do Ronaldo e do Robinho, que é o prefeito de São João da Lagoa. Infelizmente, hoje ele não pôde estar aqui. E agradecer aos meus colegas de câmaras, o Gonzaga, o Arley, o João, o Falci, o Adinaldo, o Benedito. Eles que estão aqui junto comigo, nós viemos num comboio de 2 veículos, pela primeira vez em Belo Horizonte. Eu até, assim, sou um defensor nato de rachar o Estado, né, em Montes Claros, que é a capital do Norte de Minas, deputado. Eu quero levantar a bandeira. E quero agradecer a todos vocês, porque o tempo aqui vai nos levando, e muito obrigado a todos. Agradeço ao nosso presidente gaúcho. É uma solução, viu, gaúcho? Oi? Separar o Norte de Minas, né? Minas ao Norte. Minas do Norte, né? Minas ao Norte. Eu acho que é importante. O Estado de Minas, só para falar com o Alex aqui, ele olhou para mim assim, mas a nossa região é maior do que o Estado de Sergipe, Alagoas, Pernambuco e Paraíba juntos, nosso estado, a nossa área territorial. A cidade de Buritizeiro, por exemplo, ou a cidade de Januária, 3 cidades de Buritizeiro do tamanho do Estado de Sergipe. Então, realmente, é um estado, uma região muito grande. Passar a palavra agora, antes do nosso Alex, que é representante da Copasa, falar, o nosso presidente da Câmara, lá de Coração de Jesus, nosso amigo Eduardo Nogueira Melo, para usar da palavra. Boa tarde a todos, boa tarde a todas. Gostaria aqui de agradecer e parabenizar o deputado Gil Pereira pela iniciativa de promover esta audiência pública. Agradecer à Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Agradecer a presença do deputado Carlos Pimenta, do deputado Arlen Santiago, que tanto representa bem a nossa região do norte de Minas. Em nome do prefeito Robson Adalberto Mota Dias, eu cumprimento aos demais prefeitos, componentes da mesa. Em nome do presidente da Câmara Municipal de Montes Claros, Cláudio Prates, cumprimento aos demais vereadores, componentes da mesa e os demais vereadores presentes. Secretário da AMANS, Ronaldo Mota Dias, público aqui presente. Aqui eu venho externar a minha indignação sobre a captação, essa tentativa de captação de uma água não existente no rio Pacuí para suprir o déficit de abastecimento da Copasa na cidade de Montes Claros. Eu acho que é muito importante a gente deixar bem claro o porquê da nossa indignação, o porquê da nossa resistência a essa obra, tão, como se diz a Copasa, tão importante e para a gente que tem um impacto muito grande, um impacto financeiro, um impacto ambiental, que tudo isso não foi levado em conta, assim como o Ministério Público e a juíza de Coração de Jesus colocou muito bem na sua sentença, quando paralisou aquela obra por falta de licença ambiental, por falta de comprovação. O Alex está aqui presente, mas não seria ele a pessoa indicada. A gente está cobrando. Tivemos em várias reuniões onde o Gilson, que é o diretor da Copasa, ficou nos devendo, até os dias de hoje, algumas informações, e até hoje a gente está no aguardo para que seja levantado e nos informado. Mas como a gente não acredita mais que a Copasa venha a nos fornecer os dados reais da situação do rio Pacuí, a gente tem buscado alguns profissionais que têm feito uns levantamentos para a gente, e cada dia a situação do rio se encontra em maior dificuldade, com menor quantidade de água. E a gente tem alguns dados dos últimos 10 dias que apontam que o rio Pacuí hoje está com volume de 478 litros por segundo no local da captação que a Copasa quer fazer no rio Pacuí. Isso é muito grave, deputado Carlos Pimenta, deputado Gil Pereira, Arlen Santiago. Jogar 135, que não vai ficar só nesse valor, a gente sabe disso, mas né, vai acrescendo o valor ao longo da construção da adutora, para captar hoje. Como tem que considerar uma vazão residual
de 399 litros por segundo, que isso fala o outorga do IGAM. Qual seria a justificativa da Copasa para captar no momento, no ano seguinte, no mês de agosto, setembro, uma quantidade de 50, 70, 80 litros por segundo? Qual seria a necessidade de Montes Claros daqui a um ano, se hoje já precisaria de 350 litros por segundo, daqui a um ano, com certeza, seria maior, e o Pacuí podendo, nesse momento, no ano seguinte, com a baixa vazão que está, talvez poder suportar menos que 50, 70 litros por segundo. Então, isso é uma pergunta que eu acho que tem que ficar bem explicada aqui pelo Alex, que eu acredito que é ele que vai responder, né, Alex, as questões que foram levantadas. O Cláudio Prates vem colocando aí essa situação, que é interessante que se conheça de perto, que algum técnico da Copasa vá lá para nos dar uma ciência se realmente é uma possibilidade, porque cada dia que passa, o projeto vai ficando mais difícil de se concretizar, tendo em vista a grande resistência da população, do poder público e dos órgãos judiciais, do judiciário também, que tem colocado imposição sobre esse projeto de captação. Então, a gente vem aqui colocar mais uma vez para a Copasa a nossa indignação. Queria aqui também deixar em responsabilidade da Copasa com abastecimento de água do município de Coração de Jesus, tendo em vista a lei estadual de proteção às águas, a lei 12.503 de 97, onde eu tenho cobrado bastante da Copasa no município de Coração de Jesus sobre os investimentos que deveria estar sendo feito na bacia do Rio Canabrava, e até hoje não tem investimento algum, e a gente tem cobrado, e vamos cobrar, sim, na Justiça, que a Copasa nos repassa o no mínimo do 0,5%, que é o valor que a Copasa tem que repassar para a proteção dos mananciais, e a gente vai estar cobrando, tendo em vista que há legislação no sentido que nos ampara, e como fiscal do dinheiro público, a gente tem que estar também propondo ao Executivo e trazendo novas sugestões para resolver o problema antes que o mal aconteça. Que, como foi dito, Coração de Jesus seria o Pacuí, o plano B, tendo em vista a baixa vazão do Rio Canabrava. Quem conhece a região, o próprio deputado da Santiago, todos os deputados aqui representados, os municípios aqui também, o Canabrava abrange o município de Ibiaí, onde está hoje com seu leito mais de 60% seco, sendo abastecido de carro-pipa. Então, não podemos deixar que a irresponsabilidade que está sendo feita no Rio Canabrava seja também feita no Rio Pacuí. Então, quando a gente se coloca contra essa captação de água, é porque a gente já está sentindo esse problema na pele, a irresponsabilidade que não tem feito nada, nem o 0,5%, que é obrigatório, não está sendo cumprido pela Copasa. Muito obrigado pela oportunidade e uma boa tarde a todos, uma boa audiência pública. Eu que agradeço ao presidente da Câmara Municipal de Coração de Jesus, nosso amigo Eduardo. Eu vou nominar os vereadores aqui, Alex, se você quiser, vai ausentar 3 minutos, enquanto eu quero agradecer a presença dos nossos colegas parlamentares, né, o Eduardo, que acabou de falar, né, na Câmara Municipal de Coração de Jesus, também o Antônio Augusto Gonçalves Mendes, lá de Coração de Jesus, o Elton Martins Veloso, o Gildásio Gonçalves Pereira, o Genilson da Silva Mota, Zé Helder Ferreira de Moura, Juarez Soares Fonseca, o Mauro Sebastião de Faria, o Reinaldo Cardoso Gomes Júnior, o Tércio Antônio Afetar Vasconcelos, de Campo Azul, né, o presidente da Câmara, o Libério Martins Júnior, também da Câmara Municipal de São João da Lagoa, né, o Gaúcho, que falou aqui agora, o Antônio Edmundo Pereira de Souza, o Adinaldo Soares Duarte, o Antônio Eustáquio Soares Pinheiro, Arlen Silveira Duarte Gonçalves, Benedito Pereira Lima Neto, o Carlos Gonzaga Magalhães Feliciano, o Francis Gonçalves Fernandes, o vereador João Alves Pereira e o Lorivaldo Ferreira Costa, também de Lagoa dos Patos, acompanha nosso prefeito Raul, o vereador Luiz Carlos de Jesus, o vereador Antônio Carlos Cardoso, o vereador William Neves da Silva, e o vereador Eterno Clóvis. Tem algum outro vereador que eu esqueci aí, de não estar aqui mencionado?
Então, são esses colegas do parlamento. Ah, os nossos vereadores, né, de Capitanésia, ah, né, o Jabas. Pois não, Jabas, pode ir. Você é copazeiro, então, faça favor aqui, Jabas, pode usar aqui da palavra aqui. Você, como, você é novo, mas aposentou 35 anos de Copasa. Ali, ó. Aqui, fala da tribuna aqui, ó. Fala aqui, Jabas. Aqui é da tribuna aqui, ó. Ah, Rio Pato, Xinha. Raimunda, é, também. Nossos colegas do parlamento lá da. Rio Pato está sobrando água. Né, hein, Tuxinha? Qual a palavra, Jabas? Boa tarde para todos. Meu nome é Jabas Carvalho, presidente da Câmara Municipal de Capitão Enéas, ex-funcionário da Copasa de Montes Claros. Então, eu quero deixar para vocês o seguinte. Primeiro, eu quero cumprimentar o Gil, deputado, Carlos, Arles, que é da nossa região, prefeitos, todos os participantes da mesa e os vereadores. Mas o importante é o seguinte. Citou aqui, eu até falei hoje com o próprio Gil, que ia captar água no período da chuva. E quando fala-se barragem, Sistema Verde Grande de Montes Claros, não é barragem Verde Grande, é barragem de três rios, que leva o nome porque, numa época, eles deixaram o Rio Verde Grande fora da barragem. Então, se quer captar uma água rápida em Montes Claros, na época da chuva, no fundo da ETA de Montes Claros, tem um trecho, talvez, desse tamanho aqui, ó, muito fundo, dois morros, que fizeram uma barragem há um ano, dois anos atrás, de saco de areia, onde dá para captar, quando chove rapidinho, 350 litros por segundo do Rio Verde, porque é só chover, a água chega lá rapidinho, volume grande de água. E tem energia e a ETA fica a 150 metros, a 150 metros do rio. Só para vocês verem, é 150 metros. E nessa época, o rio lá está seco. Só para você ver, é pequenininho um pedaço. Então, se quer captar essa água rápido, ela está lá próximo da ETA e o investimento é pequeno para fazer essa barragem. De saco não aguenta, porque é uma curva e o volume de água é muito grande. Só isso que eu queria deixar, esse alerta, que se quiser a água está lá, facinho para isso. Muito obrigado. Agradeço, vereador Jarbas. O Alex agradece, seu companheiro. Eu vou passar a palavra agora para o Tiago Figueiredo Santana, que é gerente de pesquisa e desenvolvimento de recursos hídricos do nosso Instituto Mineiro de Gestão das Águas, IGAM, que aqui representa, né, a presidente, a diretora-geral, Maria de Fátima Chagas Dias Coelho. Então, com a palavra, o Tiago, para falar, e depois, no encerramento, o nosso representante da Copasa, o Alex. Boa tarde a todos, né, quase boa noite, aos deputados, aos representantes aqui do Poder Público, demais. Agradecer primeiramente a oportunidade do IGAM poder esclarecer algumas questões e até elucidar como se funciona o processo da outorga. Muitas vezes aqui foi colocado questões como o rio está baixo, como que pode uma captação numa condição atual do rio. E até mesmo a própria situação colocada sobre por que a Copasa furou uma fila de um passivo que existe na Supran, com vários produtores rurais, entre outros empreendedores com lá esperando o processo há longos tempos dentro da Supran, Montes Claros. Vou só salientar uma questão, que é uma normativa legal, que o IGAM atua em projetos prioritários, conforme definido em lei, nesse momento. Então, ou seja, ele teve todo um rito processual de avaliação, seguindo uma legislação de Estado, foi lei aprovada por essa Assembleia, Lei 21.972, sobre a nova estrutura do SISEMA, e depois regulamentada em decreto, que estabelece esse regimento para que esse processo seja definido prioritário. Então, acho que a gente tem que obedecer às normas da casa, que foi muito bem colocado aqui. Outra questão sobre o porquê dessa situação, que assusta a situação local, né, que vê o próprio Rio numa situação deplorável, que é uma situação hoje que nos atormenta como órgão gestor, que acontece em todo o Estado. A outorga, ela não cria água. Primeira coisa que a gente tem que sempre deixar claro. A outorga, ela autoriza o uso. E ela autoriza o uso em cima do quê? Ela faz uma análise, a partir de dados de observação de cursos d'água, que impõe um risco. A outorga, ela não é garantia de uso. A outorga, ela autoriza um uso e ela impõe condições. Um exemplo claro que a gente pode colocar é dessa própria outorga da Copasa. É uma outorga para 345 litros de volume, de vazão máxima possível de captar. Porém,
a Copasa tem que manter 399 litros por segundo. E essa regra, esse percentual que é baseado nessa vazão estatística, não foi o próprio IGAM, a Copasa, muito menos, que definiu, foi um conselho estadual, dentro de um plano estadual aprovado em decreto. Ou seja, essa é uma regra, é um critério que não caberia nem o próprio IGAM definir. Além de tudo, essa própria outorga, ela foi avaliada, ela teve, dentro do seu bojo de análise, várias condições da bacia, em especial, todos os usos regularizados na bacia. Por quê? Por que os usos regularizados? Porque, por norma, todo usuário é obrigado a obter outorga ou cadastro de uso insignificante, que, por sinal, hoje, é por meio online e gratuito. Cabe a gente expor novamente essa nova modalidade, essa otimização de um processo para a sociedade, uma prestação de serviço à sociedade, dessa difusão, desse meio de regularização que abarca principalmente os pequenos produtores, como foi colocado aqui. A gente conta hoje com o apoio de várias entidades setoriais, em especial a Emater, que presta esse apoio ao pequeno produtor rural. Então, ou seja, dentro do contexto para avaliar essa disponibilidade hídrica, avaliou todos os usos já estabelecidos, a montante e jusante, ou seja, no alto e baixo, para se emitir essa outorga. Agora, há garantia desse uso? Não há garantia desse uso. E o usuário tem que respeitar condições. E a Copasa, dentro da outorga que foi emitida, para segurança dentro da bacia, ela tem condições a ser respeitadas, em especial a implantação de uma estação de monitoramento. Ou seja, além de poder de se autopoliciar, além do poder público do Estado, que é o monitoramento e as expensas do usuário, a gente vai conseguir ter maiores dados para a gente ter um maior refino de atuação naquela bacia, que hoje não tem. Hoje a gente pega as estações fluviométricas que monitoram rios no Estado, que a grande maioria é do governo federal, de operação da CPRM, raras são a no norte de Minas. A subjetividade, e isso facilita a implementação da política pública, para uma imposição do IGAM e a operação pela Copasa. Outra questão que foi colocada aqui é essa questão sobre captar no período de chuva do rio enquanto o reservatório recupera. Quem é da região metropolitana sabe o risco, só fazendo uma analogia, o risco que nós passamos ano passado de desabastecimento pela questão do Rio das Velhas e o sistema Paraopeba em depreciamento. 2015 também, né? Ano passado foi implementação, Alex me corrige aqui. Foi realizada uma intervenção no Rio Paraopeba para, no período de chuvas, poder captar em recuperação o sistema Rio Manso, que hoje está em 50% do seu volume, que dá uma segurança de não desabastecimento da região metropolitana. Hoje a gente não ouve falar isso. Então, essas regras operacionais, elas cabem dentro da avaliação do bojo da outorga, que é um ato autorizativo de uso. Outra questão que cabe colocar, que eu acho que é uma preocupação muito grande aqui, mas não caberia a mim responder, são as questões das regulações de atividade. Não é a outorga que autoriza as atividades, exemplo, a silvicultura, e avalia os impactos socioeconômicos aqui. Seria dentro do bojo do licenciamento ambiental. Aí, eu não sei se houve o convite, eu questiono até a mesa, mas a SEMAD que poderia se posicionar. Houve o convite. E, em especial, no caso, a competente seria a Suprano Norte de Minas. Houve, mas só avaliar... houve o convite ao secretário Jairo Isaac, secretário de Meio Ambiente. Então, esse bojo sobre as questões locacionais, impactos socioeconômicos, as próprias atividades, como foi colocado da empresa de silvicultura, isso é avaliado no bojo do licenciamento ambiental, não no nível do ato da outorga. Que, por sinal, cabe até colocar, ontem saiu uma suspensão de uma liminar que avalia sobre essa questão da Copasa, o próprio desembargador reforçou na decisão que, todavia, fica claro na portaria de outorga a existência de salvaguardas e contingências capazes de assegurar a proteção do curso hídrico, desde que haja adequada e esperada fiscalização. Mas, dentro daquela análise, foi contemplado. Então, o ato emitido foi muito bem substanciado para a sua emissão. Então, cabe a mim colocar essa questão aqui aos senhores, que, dentro das competências do IGAM, tudo que foi possível avaliar e dar maior segurança hídrica no escopo da bacia foi apurado. É isso que eu queria deixar para os senhores e eu me coloco à disposição para qualquer outro esclarecimento. Agradeço ao Tiago Figueiredo Santana, né, pela sua disposição. Depois nós vamos abrir a pergunta. Agora todos estão querendo e ansiosos para ouvir
né, o doutor Alex Moura de Souza, né, que é Souza Guiar, nome importante, diretor técnico, diretor de técnica e expansão da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, que representa a presidente Sinara Inácio Meirelles. Então, com a palavra, para os nossos esclarecimentos, o Alex. Antes, só, Alex, eu queria falar uma coisa aqui que eu esqueci de falar no início da minha fala, sobre a barragem de Jequitaí. Em 2011, eu fui secretário de Estado do governador Anastasia, e lá nós assinamos um convênio com o Ministério da Integração Nacional, e já foi liberado 100 milhões do Ministério para a barragem de Jequitaí. Foi executado parte da questão ambiental, parte da questão fundiária, e também iniciou-se a obra. A construtora, na época que a Codevas licitou essa obra, a Sobrado, lá de Goiás, não deu conta de fazer, porque tinha mergulhado no preço, e aí, infelizmente, teve que fazer o distrato. Nós já arrumamos mais 36 milhões da Codevas, 38 milhões da Codevas, para o término da questão ambiental e também fundiária. Até dezembro agora, a Codevas vai, Codevas e a Secretaria da Agricultura, né, é parceria, e a Sedinor, vai acabar de pagar 56 produtores, né, fazendeiros, e vai ficar quase 100% das terras onde é que vai ter a questão da inundação do Jequitaí. E já estive no Ministério da Integração, já estive com o ministro do Planejamento, né, e, se Deus quiser, no mês de dezembro ou janeiro, nós vamos licitar, quer dizer, nós vamos, sim, né, através da nossa intervenção, o Ministério vai licitar essa obra, mais ou menos 120 milhões da estrutura física da barragem número 1, né, de Congonhas. Então, se tudo se tudo der certo, dentro de um ano e meio, no máximo 2 anos, a barragem de Jequitaí vai estar pronta, porque realmente o dinheiro já está na conta e esse recurso já. A questão da barragem de Congonhas, eu quero deixar claro aqui, também foi assinado com a gente de Congonhas, quando eu estava na secretaria, com o Ministério da Integração Nacional, foi feita a readequação daquela barragem, que era muito grande, estava pronta para licitar, inclusive o ministro da época, Fernando Bezerra, né, ligou para o governador Anastasia, perguntando se poderia fazer uma parceria com a Copasa, para que a Copasa pudesse fazer essa barragem, expertise. O governador Anastasia, então, o governador Anastasia concordou, infelizmente, por gestões políticas, não deixaram fazer esse convênio, já estava praticamente certo, o dinheiro estava no PAC, o dinheiro, né, já estava reservado, e o governo federal ia repassar no Ministério da Integração para a Copasa. Infelizmente, não deu certo. Uma outra barragem, só para finalizar aqui minha fala, aí eles deixaram, foi feito um convênio com a barragem de Viamão, na cidade de Mato Verde, 48 milhões, a minha secretaria, na época, Sedinor, né, com a Copasa, e essa obra, se Deus quiser, deve estar terminando agora, no final de novembro, dezembro. Estive há 15 dias no Ministério, foi liberado mais uma parcela de 5 milhões de reais, faltando mais 12 milhões para concluir essa barragem. Mas já está mais de 70% pronta essa barragem de Viamão, como é do seu conhecimento. Então, quero passar a palavra a você para que realmente você possa, né, esclarecer todos esses questionamentos dos prefeitos, dos vereadores, das lideranças que falaram. Com a palavra, doutor Alex. Bom, primeiramente, agradecer a casa e o convite encaminhado à Copasa, na pessoa da nossa presidente, Sinara Meirelles. Cumprimentar a todos os prefeitos, autoridades, as pessoas que estão aqui acompanhando esse debate. E, inicialmente, pedir desculpa aos que se frustraram com a impossibilidade da nossa presidente de estar aqui presente. E também desculpa àquele que se frustrou pela não presença do que é julgado aí um diretor de ponta, né?
eu sou diretor técnico de expansão da Copasa. O desenvolvimento desse projeto em todas as suas fases esteve ligado à minha área e, portanto, mesmo não sendo considerado um diretor de ponta, acho que dos diretores eu sou mais adequado para estar aqui para responder por esse projeto. Foram muitos os pontos aqui levantados, me é difícil até organizar a resposta para isso. Vou procurar me ater ao que diz respeito do que eu posso, porque eu considero muito legítima a preocupação de todos, seja lá em qual âmbito for, seja do âmbito daqueles que são representantes do povo, dos prefeitos, dos deputados, dos vereadores, dos presidentes de associação, e seja também de quem está aqui como morador, usuário da água. Todas essas preocupações são muito legítimas, e elas não passaram descabidas a nós, né? Então, vou procurar me ater um pouco a isso. Vou deixar para um segundo plano as menções que foram feitas a práticas de atuação da Copasa, lembrando só, como foi mencionado aqui, o último grande investimento que foi feito em Montes Claros, que foi a barragem de Juramento, através do governador Francilino Pereira, que, se vocês me permitem uma parte, foi a pessoa que acolheu minha mãe quando ela veio do Piauí para cá, então, a pessoa com quem eu tenho proximidade, e está muito mal atualmente de saúde. Entre o governo do doutor Francilino Pereira e a assunção dessa administração da Copasa em 2015, nós tivemos diversos governos, inclusive três mandatos de um mesmo partido anterior a esse nosso, que também são responsáveis por não praticar investimentos em Montes Claros. Com relação à proposição do Rio Pacuí, eu gostaria de, inicialmente, descrever o que foi desenvolvido dentro da Copasa no início dessa administração. Sem querer trazer aqui, eu não sou político, não sou candidato a nada, nunca serei, eu sou técnico. Eu trabalho com projeto de saneamento, eu atuo na área de saneamento há 31 anos, sempre fui prestador de serviço da Copasa. A relação que me levou a ser diretor da Copasa foram relações profissionais que eu tive com algumas pessoas que hoje estão na direção da Copasa. A gente conhece, desde há muitos anos, a ausência de trabalhos, não só na Copasa, mas também no âmbito de governo do Estado, que busquem soluções de caráter mais definitivo para a questão hídrica, principalmente da área do semiárido mineiro. Como o deputado Gil Pereira mencionou, a área territorial do norte de Minas é bastante extensa. Nós tivemos aqui, em 2015, um episódio que quase nos levou a uma crise hídrica na região metropolitana, coisa que não se tinha notícia desde a época da construção do sistema Rio das Velhas. O que nós passamos aqui, nesse ano de 2015 e no ano de 2016, é o cotidiano de vida das pessoas da região do semiárido mineiro. Eu sou de Belo Horizonte, resido em Belo Horizonte, vivi a vida inteira em Belo Horizonte, e peço que me corrijam aqui os que são da região se eu estiver falando equivocadamente. Mas a dificuldade de oferta hídrica na região do semiárido, ela é permanente. Ela ocorre sistematicamente. As pessoas dessa região são obrigadas a conviver com economia de água, com poupança de água. Em 2015, a gente deu início a um trabalho inédito na Copasa, que foi um estudo de alternativas para incremento da oferta hídrica para a região do semiárido. O semiárido é uma região com delimitação nacional, feita por meio de lei, é legal. A gente utilizou o que era a interseção desse limite com o Estado de Minas Gerais
ampliamos para incluir regiões onde a gente tinha condições climáticas e pluviométricas semelhantes, e criamos uma segunda expansão ainda para incluir toda a bacia hidrográfica para que não houvesse interceptação disso. Nesse conjunto, a gente estudou soluções de dois tipos, soluções isoladas, que eram os locais onde, através de oferta de água, fosse ela subterrânea ou superficial, pudesse atender localmente aos locais. Ou seja, para atender determinado local, eu tinha algum tipo de manancial suficiente para assegurar que a vazão atendesse a um alcance populacional até o ano de 2045. Para outros locais onde eu não encontrasse essa oferta, nós estudamos soluções integradas, que era o quê? Eu buscar pontos onde eu tinha uma oferta de água com segurança, tratar essa água e, através de adutoras, poder levar isso aos locais que não tinham condição de oferta para a sua solução própria. Esse estudo ele abrangeu 131 municípios e ele apresentou pelo menos 665 soluções individuais, em um número que eu não me recordo de cabeça, mas é da ordem de 80 soluções integradas. A ideia do Pacuí surgiu desse estudo. Ela era uma das soluções integradas para a gente poder abastecer parcela de localidades onde havia déficit de oferta hídrica e que a gente pudesse suprir isso com garantia. Em 2015, a problemática da região metropolitana absorveu grande parte da energia da Copasa, mas a da questão de Montes Claros, especificamente, também não passou despercebida. O que o nosso, me desculpa, o ex-funcionário da Copasa, Jarbas, ele mencionou aqui, a gente estudou na época, foi encaminhado para a ANA, que é o órgão que tem a responsabilidade de autorizar outorgas no âmbito da bacia do Verde Grande, um estudo para captação sazonal, da mesma forma que você mencionou, em junho de 2015. E desenvolvemos esse projeto para que fosse instalado. Essa outorga ela foi publicada em abril de 2017, sendo ela sazonal, ela só vai poder ter efeito a partir de novembro desse ano, de 2017. Ou seja, nós só estamos autorizados a utilizar essa captação a partir de 2017. De novembro desse ano, já nesse período chuvoso. A gente tem uma perspectiva baixa do potencial dessa utilização, uma vez que, no período chuvoso anterior, a vazão do rio foi muito baixa, né? Não, mas ela foi muito baixa com relação ao que o rio dá. O Rio Verde Grande ele dá da ordem aí de 2 mil litros por segundo quando está chovendo e tem uma vazão mínima inferior a 80 litros por segundo. Isso. Mas é o que eu estou te falando. Essa proposta do Verde Grande ela já foi idealizada já no início, em 2015. Em junho de 2015... A gente já encaminhou a solicitação de outorga à ANA. Ela, porque ela demorou demais. Era da mesma forma, ela era usada de maneira a gente poder flexibilizar. Deixa eu colocar algumas coisas aqui para a gente poder explicar. Desculpa, tá, gente? O sistema de abastecimento de água de Montes Claros, da cidade de Montes Claros, ele é exemplo do que é o da sistema metropolitana, ele tem dois grandes sistemas produtores. É o sistema do Juramento, sistema Verde Grande, aliás, que usa como fonte de produção o reservatório de Juramento. E o sistema Morrinhos, que é uma outra ETA, que recebe três contribuições diferentes para a produção. O sistema Morrinhos ele é menor, ele tem uma produção média, nominal, de cerca de 300 litros por segundo. O sistema Juramento atual, a capacidade nominal atual dele é de 550 litros. E ele sofreu obras,
obras que já estavam em andamento quando essa administração assumiu, de ampliação para 1.100 litros por segundo. Esses 1.100 litros por segundo viriam, como planejamento da administração anterior, da barragem de Congonhas, da qual a Copasa teria uma outorga de uso de 1.100 litros para serem jogados no Lago de Juramento. O Lago de Juramento ele é um lago relativamente pequeno, diferente, do, por exemplo, do lago que nós temos no sistema Rio Manso, ele tem uma utilização quase que plena a cada ciclo hidrológico. Isso significa o quê? Quando chove, ele enche, e, ao fim do período de estiagem, ele está com um nível bastante baixo. Todo reservatório ele chega a níveis que podem ser muito críticos a ponto de atrapalhar a recuperação dele no futuro. É o que aconteceu, por exemplo, sem querer me estender demais, com o nosso reservatório aqui, Serra Azul. Quando essa administração assumiu, no dia 16 de janeiro de 2015, ela descobriu que o reservatório do Serra Azul, que é um dos três reservatórios que abastece a região metropolitana, ele estava com 5,6% do seu volume. Isso impactou de tal forma a recuperação do reservatório, que hoje, mesmo ele sendo exposto aos mesmos níveis de pluviometria e de restrição de extração de água que o sistema Rio Manso é, ele não conseguiu superar 35% do volume dele. A meta nossa com o reservatório de Juramento é exatamente essa, é tentar impedir que ele alcance níveis tão baixos que interfiram na recuperação dele no próximo período chuvoso. A cada ciclo hidrológico, portanto, a gente verifica qual é essa situação. Eu vou mencionar para vocês, por exemplo, do ano de 2015 para o ano de 2016, nós chegamos ao fim do período de estiagem com o reservatório de Juramento com cerca de 17% do volume dele. Em janeiro de 2016, esse nível pulou para 72%. Durante o ano, o consumo de água desse reservatório é da ordem de 40%, o que nos deu a segurança de quê? De que a gente chegaria ao fim do período chuvoso com algo em torno de 30%, portanto, bastante possível de recuperar. Independente disso, nós entramos com essa primeira medida, que foi a solicitação da outorga à ANA, uma outorga sazonal, para quê? Para que a gente utilizasse a água do Verde Grande, colado na ETA Verde Grande, como você falou, fizemos isso, perfuramos também 4 poços na área da ETA Verde Grande, de forma que a gente pudesse utilizar essa água, limitar a extração do lago e, com isso, preservar e possibilitar uma extensão da permanência do seu volume. Tá? Fomos frustrados pela ausência da liberação da outorga, que só saiu agora em 2017, e demos início à continuidade dessas observações. Para Montes Claros, a Copasa adotou uma série de medidas paralelas à questão da produção de água, né, com pesquisa de novos poços para poder tentar aumentar o potencial, todas elas de muito baixo impacto na realidade. A gente tinha, até outubro de 2015, uma ordem de produção de manancial subterrâneo de Montes Claros em cerca de 30 litros por segundo. Nós passamos isso hoje para 150, aumentamos bastante o que era com relação à produção. Mas Montes Claros tem uma característica. Você começa, não sei de qual área que você era, você começa a operar, você testa um poço, ele dá uma vazão lá de 50 litros por segundo. Você começa a operar, em 2 meses essa vazão baixou para 10. Os poços que nós perfuramos, por exemplo, na área da ETA Verde Grande, eles começaram a operar com 60 litros por segundo, hoje eles estão em 20. Então, há uma dificuldade na estabilidade desse sistema de água subterrânea. No período, em janeiro desse ano, a gente havia terminado o período de chuva do,
do reservatório de juramento. Como eu disse, ele tem um ciclo realmente de um ano hidrológico. Ele estava numa condição mais do que o dobro do volume do ano anterior, mas a gente viu que, no período chuvoso, ele não recuperou. A gente entrou com 36% e, em janeiro, nós estávamos com 36%. Então, em janeiro, nós demos continuidade aos estudos que a gente iniciou em 2015, quando essa administração assumiu, para aumento da oferta hídrica, e produzimos os estudos do que seria possível para tentar trazer segurança para o abastecimento de Montes Claros. Diversas alternativas foram verificadas. Algumas delas se frustraram. Só um detalhe antes de eu dar essa continuidade. Ao fim do período chuvoso, a gente chegou com um volume no Lago de Juramento que era insuficiente para que a gente passasse esse ano com segurança. A gente saiu com um volume igual ao que a gente entrou na chuva. É como se a chuva não tivesse contribuído com uma gota d'água, o período chuvoso não tivesse contribuído com uma gota d'água para o reservatório de juramento. Esse volume seria consumido ao longo desse ano, do período de estiagem, nos levando a chegar no final desse período com um nível muito crítico que poderia impactar a recuperação dele no próximo período chuvoso. Então, as medidas que a gente procurou tomar, elas foram de achar fontes alternativas, como poços, atuar em ações operacionais, como redução de perdas. Só nas duas grandes estações de tratamento de água de Montes Claros, que são as ETAs Verde Grande e Morrinhos, a gente conseguiu corrigir problemas operacionais e economizar cerca de 25 litros por segundo, só nessas estações de tratamento de água. E demos continuidade a tudo que a gente poderia fazer de estudo. Várias alternativas que a gente lidou, elas foram descartadas por requererem estudos ambientais que legalmente não conseguem ser feitos em um período inferior a um ano. A gente tem um risco de realmente não ter suficiência de recuperação para que a Copasa disponibilize água para o próximo período de estiagem, ou seja, aquele que se inicia em abril e vá até outubro. Por isso que a gente tinha como meta buscar alguma alternativa que tivesse pronta para operar em julho de 2018. Tá? Até julho de 2018, qualquer que seja a recuperação do Lago de Juramento, ela vai ter suficiência para assegurar a distribuição de água. Dentro desse contexto, nós eliminamos de cara as alternativas que nos imporiam estudos ambientais de duração muito prolongada, e estudamos as alternativas possíveis, inclusive alternativas que foram sugeridas por diversas origens. Aí. Uma delas, por exemplo, que foi a primeira alternativa sugerida, foi de captação de água no Jaíba, no canal do Jaíba. Era impraticável que a gente ficasse com essa obra pronta no prazo que é requerido para a gente trazer a segurança para o abastecimento, que é a função da Copasa. Verificamos a questão de Congonhas, não tinha vazão suficiente. Verificamos o rio Jequitaí, verificamos o rio São Francisco. Todos eles, nenhum deles nos dava alternativa de poder ter esse elo de segurança com a data do meio do período de estiagem do ano que vem. A única que se mostrou viável para isso foi a captação do Pacuí. Ela é metade da distância das obras das outras alternativas possíveis, as que se mostraram mais possíveis. Eu estou falando possíveis ao invés de viáveis, porque, do ponto de vista econômico, nenhuma dessas obras se mostra viáveis como solução para o abastecimento de água de um local. Essa é uma diferença que pode parecer imperceptível ou muito tênue para todo mundo, mas ela é uma diferença. Tudo
se mostra viável quando você tem emergências a suprir, né? E nós não estamos tratando essa alternativa do Pacuí como uma solução permanente, planejada para o crescimento populacional de Montes Claros. Não. Nós estamos tratando isso como uma solução emergencial para suprir um déficit de produção de água que está sendo antevisto pela Copasa. Tá? A solução que a Copasa encontrou de melhor monta para suprir havia sido, nas administrações anteriores, a captação de água na barragem de Congonhas, a transposição dessa água para o Lago de Juramento e a ampliação do sistema produtor que é vinculado ao Lago de Juramento para os 1.100 litros, que dá assegura um crescimento aí de produção de água que atende a população do ano 2050. Tá? Essa barragem se frustrou, não aconteceu. E ela não pode ser considerada como alternativa para a gente agora. Os prazos de implantação disso inviabilizam qualquer possibilidade da gente trazer qualquer nível mínimo de segurança para o abastecimento de água de Montes Claros no momento que a gente precisa. Tá? As alternativas que nós vimos foram Jequitaí e São Francisco. São Francisco e Jequitaí, a distância a Montes Claros, elas passam a se equivaler, considerando obras complementares, caso exista o sistema do Pacuí. Então, assim, a despeito do desconhecimento, e aí eu faço a primeira crítica à atuação da nossa administração, da Copasa, que é uma timidez no que se diz respeito à comunicação, então eu sou obrigado a reconhecer isso. Vai começar o Jornal Nacional. Desculpa aí, que deu disparando. É realmente assim, uma coisa que não foi informada. Né? A captação, o trecho de adução, a partir do que nós estamos fazendo agora, esses 54 quilômetros, desde a captação no Rio Pacuí até chegar no sistema de distribuição de Montes Claros, ele sempre, desde o início de sua formatação, ele se referiu à primeira etapa de um sistema, esse sim, que para atender ao crescimento do sistema de Montes Claros, tá, que seria complementado, fosse por uma captação no Jequitaí, fosse por uma captação no São Francisco. Tendo em vista a segurança hídrica, e, nesse ponto, essas duas distâncias se equivalem. O que, que eu quero dizer? Captar água no Jequitaí e levar para Montes Claros, ou captar água no São Francisco, em Ibiaí, e levar até o ponto onde começa a nossa adução do Pacuí, elas se equivalem. Elas são em torno de 90, 92 quilômetros. Então, tanto do ponto de vista de implantação, do ponto de vista de prazos de obra, seriam equivalentes. A distância nossa do Pacuí de 50 quilômetros ela é metade dessas outras distâncias. A opção final foi por uma captação no Rio São Francisco. A informação, me desculpa, do prefeito de Baita, está correta. Foi feita a contratação, o processo de licitação na Copasa, apesar dessa administração ter recebido a Copasa já como uma companhia com ações na Bolsa, onde um pouco menos da metade do capital dela pertence a donos privados, né, ao poder, a pessoas privadas, o governo é detentor de pouco mais da metade, ela segue a legislação de empresas públicas por causa disso. Então, os processos de licitação não são rápidos, são demorados. Foi feita a licitação para o serviço de campo, que já estão em andamento. É o desenvolvimento da segunda etapa do que é o sistema planejado por essa administração para atendimento de Montes Claros. É uma captação no Rio São Francisco, que vai se unir ao sistema adutor
do rio Pacuí para levar água para Montes Claros. Tá? É importante a gente mencionar algumas coisas que têm um caráter, talvez, um pouco técnico, mas que são de muito fácil entendimento. Né? Não precisa ser nenhum Bill Gates, como foi mencionado aqui, para entender isso. O estudo de vazão de um rio, todos os estudos relacionados à hidráulica de cursos d'água, peço ajuda ao nosso especialista do IGAM, eles se baseiam em tendências e em dados estatísticos de longa duração. Tá? Alguém mencionou, foi, se não me engano, a representante do Comitê de Bacia, por que, que a Copasa... Porque a Copasa ela detinha estudos visando o crescimento das populações. Então, a Copasa tem monitoramentos do Rio Pacuí mensais de pelo menos 20 anos. O processo de outorga, de quanto a gente vai tirar, ele parte para a Copasa, assim, para ela conhecer o que, que ela pode tirar do rio, ela faz o seu próprio estudo. Baseado nesse estudo que ela faz, ela solicita a outorga a quem é o órgão responsável e a quem que tem a prerrogativa de conceder essa outorga, que é o IGAM. Como o Tiago bem mencionou, não é a Copasa que define quanto que ela vai tirar. Eu não vou colocar isso como um caráter de correção à sua fala, mas só um complemento. É importante a gente falar, essa vazão que foi outorgada, que é de 345 litros por segundo, ela se refere a uma operação em 21 horas do dia, máxima. Se você considerar 24 horas, significa que a Copasa tiraria, na realidade, 300 litros por segundo, são 50 litros quase a menos. É muito importante, como o Tiago explicou muito bem, a gente reforçar isso. A outorga é o que o órgão gestor enxerga como o limite do que você pode operar, mas ele firma na condicionante a obrigatoriedade de se manter permanente um fluxo residual. No caso da outorga do Pacuí, esse fluxo residual foi definido em 399 litros por segundo. É horrível de falar esse número, vocês vão me permitir falar errado, 400, porque fica mais fácil. Tá? Isso significa o quê? Se o rio tiver com 410 litros por segundo, a Copasa, mesmo tendo um papel que fala que ela tem o direito de tirar até 345 litros por segundo, só vai poder tirar 10. Porque ela tem, no mesmo papel escrito, que é a obrigação dela manter 400, que é a obrigação dela, antes de começar a operação, instalar uma estação de monitoramento que meça esses 400, e mandar os dados online para o órgão gestor. Não por outra razão, todo o projeto do sistema que está associado com essa cooptação, ele foi feito de forma modulada. Isso significa o quê? Aí já é uma informação um pouco mais técnica, que eu vou pedir que vocês acreditem. Uma estação de tratamento ela tem uma vazão nominal, por exemplo, 100 litros por segundo. Então, as pessoas falam, essa é uma ETA que trata 100 litros por segundo. Minha cabeça é ruim mesmo, como é que é o nome do meu? Jarbas. Jarbas está aí, é ex-funcionário da Copasa, pode confirmar o que eu estou falando. Essa estação, cuja capacidade é 100 litros por segundo, ela trata mais ou menos da ordem limite de 20%. Isso já é um limite grande. Ou seja, se eu chegar com menos de 80 litros por segundo numa estação de tratamento de capacidade nominal 100 litros por segundo, ela não trata. Ela não tem capacidade de pegar aquela água bruta e transformar ela em uma água potável. Tá? A nossa estação de tratamento projetada para o sistema do Pacuí, ela é, na realidade, constituída de quatro estações de tratamento. Ela é um conjunto modular formado com quatro estações de tratamento. Ou seja,
cada um deles com vazão da ordem de 87,5 litros por segundo. Então, eu disponho de possibilidade de operar esse sistema com vazão bastante inferior aos 340 litros por segundo, que é o limite de outorga da Copasa. Tá? As séries históricas que geraram o nosso estudo de quais seriam as vazões mínimas, e imagino que o IGAM utilizou os dados que eles têm disponíveis lá, chegou a uma vazão até maior que a nossa, elas não se sobrepõem às condições que o rio apresentar. E isso é muito importante que fique claro para todo mundo. Se o rio tiver com 500... me desculpe uma interrupção, nós tivemos, no meio desse caminho todo, aí, uma reunião com alguns dos prefeitos, alguns dos representantes, o prefeito Robson, de Coração de Jesus, estava presente lá. A gente comentou no dia... me parece que foi até o senhor que trouxe a informação. O rio hoje estava com uns 550 litros. Não sei. Não, no dia era 550. Né? Não, talvez hoje fosse. Eu acho que eu tenho bastante certeza desse valor. Isso significa assim: numa situação dessa, nunca a Copasa poderia tirar os 340 litros por segundo. É simplesmente assim. Em termos da segurança que isso traz para Montes Claros, alguém poderia perguntar, assim, ou até me parece que o representante do vereador lá perguntou, tá bom, você tem um sistema para 340, você está implantando algo para 350 litros por segundo, mas você só vai poder pegar 100, e aí? A utilização desse sistema nesse período, ele é com essa finalidade, de suprir déficit. Se ele se mostrar com a capacidade de suprir déficit apenas de 100, é o que nós poderemos tirar dele. Ah, mas aí você está cometendo um crime de improbidade administrativa, de implantar um dinheiro. Não estou, não. Eu estou implantando a primeira etapa de uma solução permanente para o crescimento da população de Montes Claros até 2050, que vai ser complementado pela segunda etapa do São Francisco. Eu estou etapalizando essa solução, utilizando a primeira etapa dela para me atender uma emergência e que se mostrou como a única alternativa tecnicamente possível de ser construída no prazo que a gente precisa para suprir com alguma segurança o déficit de água que a gente está antevendo em Montes Claros. Do ponto de vista construtivo, todos esses 54 são 2 quilômetros de adução de água bruta e 54 quilômetros de adução de água tratada. Eles somam ao todo 56 quilômetros. Dos 54 quilômetros da adutora de água tratada, eu tenho cerca de 6, 7 quilômetros de trecho enterrado. Os outros 47, 48 quilômetros, mais os 2 de adutora de água bruta, são todos integralmente com adutoras construídas com engate rápido, sem escavação, para poder possibilitar que essa obra fique pronta nesse tempo adequado. Se pensar em fazer obras com 100, 130, 150 quilômetros de adução com engate rápido nesse prazo, é coisa de quem não conhece engenharia, que não tem conhecimento de engenharia. Então, o projeto do Pacuí, ele foi desenvolvido, ele levou em observação, nós recebemos uma atuação do Ministério Público referente a isso, primeiro questionando a existência de um caráter equivocado no que dizia respeito à parte de licenciamento, conseguimos reverter essa decisão. Alegava-se que era uma transposição de bacia, porque pega a água da bacia do Pacuí para transpor para do Verde Grande.
ela não é uma transposição de bacia no contexto do potencial poluidor que uma transposição de bacia representa. O que, que isso quer dizer? Se eu pegar água do rio Pacuí e jogar no leito do rio Verde Grande, por exemplo, fazendo essa transposição, eu imponho uma série de riscos à biodiversidade, ao equilíbrio do sistema ecológico do Rio Verde Grande, que inexiste no que nós estamos fazendo. Nós estamos propondo pegar água no Rio Pacuí, tratar essa água ali do lado e trazer água tratada, que vai ser interligada ao sistema de distribuição e vai aparecer na torneira do usuário. Qual o impacto que essa água permanece tendo do ponto de vista ambiental? É a geração de esgoto. Mas ela não gera mais esgoto, por quê? Porque ela está suprindo um déficit. Então, ela está entrando em substituição a uma água que deveria estar ali e não está. Né? E ela não gera diferença nesse impacto. Por quê? Porque esgoto é esgoto em qualquer lugar do mundo. Quando, me permita, quando o indivíduo faz xixi e vai ao banheiro, não tem diferença nesse xixi dele se ele bebeu água do Pacuí, do Amazonas ou do Nilo. Então, assim, do ponto de vista ambiental, isso não se classifica como a transposição de bacia que tem classificação de alto potencial poluidor. Baseado nesse contexto, essa alternativa se mostrou como a única alternativa capaz de, estando concluída em julho de 2018, trazer alguma segurança aí para a gente no que diz respeito ao abastecimento de Montes Claros. Bom, com relação ao desenvolvimento do projeto, foi isso que nós fizemos. A gente observou de uma forma bastante ampla todas as alternativas que a gente tinha possíveis ao redor disso. Ao contrário do que foi mencionado aqui, nós fizemos avaliações, né, não foram, admito, estudos aprofundados, foram avaliações que tiveram como referência dados oficiais de qual seria o comprometimento ocasionado por essa retirada de água na bacia jusante do ponto onde a gente estava captando. Eu cheguei, nessa nossa reunião com os prefeitos anterior, a mencionar isso. A gente fez uma estimativa baseada nos dados, a partir dos dados de IBGE, dos censos agropecuários, de qual seria a vazão necessária para, primeiro, e de uma forma isolada, abastecer a água, fornecer a água para consumo humano de todos os usuários a jusante do nosso ponto de captação, que tivessem uma faixa de 10 quilômetros de largura, tendo como eixo o curso do rio. A população que a gente encontrou ali era da ordem de 10 mil habitantes. O consumo disso vai algo em torno de entre 15 e 20 litros por segundo, bastante inferior do que era a vazão residual estabelecida pelo IGAN. Verificamos, do ponto de vista agropecuário, com base nos censos, com base nisso, qual seria o limite de vazão, o que a gente estimou vazão para manutenção disso. Antes dessa vazão, vale a pena mencionar, existe uma legislação nacional que expressa de forma muito clara que, em situações de escassez, que ela tem que ser oficializada pelo órgão gestor, mas é o que a gente entende de uma maneira clara, o rio está baixo, está sem água, é uma situação de escassez. Né? Nessa situação, a prioridade é o consumo humano. Tá? É o que diz a lei. Temos uma lei estadual que complementa isso, é o consumo humano e a manutenção dos ecossistemas aquáticos. Tá? Quando é decretado, há decretos de escassez, o decreto de escassez impõe reduções no uso da água para todo mundo. Para quem capta água para fazer abastecimento público,
para quem pacta a água para fazer irrigação. Então, todas as atividades são sujeitas a esse prejuízo. Nas estimativas da Copasa, quando ela fez os estudos de outorga, ela fez essas avaliações. Ela entendeu que a vazão residual que ela propunha e que depois, através do processo de outorga do IGAN, que propôs uma vazão residual, inclusive, maior do que a que foi originalmente proposta pela Copasa, ela é suficiente para a manutenção dos usos a jusante. A gente tinha essa estimativa, e essa é a condicionante imposta para a Copasa. Se o rio não tiver 744 litros por segundo, a Copasa não tem condição de tirar a vazão plena que ela tem outorgado, porque ela precisa manter essa vazão residual. Pois não. Eu estou vendo ansiedade, você está perfeito a sua explicação, mas tem algumas intervenções que... Pois não, eu peço desculpa, gente. Assim, você tá craque, foram tantas as colocações que, realmente, eu confesso, me ficou difícil organizar aqui como responder a todo mundo. Deixa eu fazer eu estou à disposição. Um questionamento aqui é o seguinte. Né, o prefeito Robinho, de Coração de Jesus, ele falou assim, nós não somos contra, mas nós queremos saber da Copasa qual a política compensatória que o Rio Pacuí, que a bacia do Rio Pacuí vai ter nesse processo todo. Quer dizer, vai ser gasto 135 milhões, né, para pegar a água lá do Rio Pacuí para Montes Claros, correto, prontinho. E o que a Copasa vai fazer para que o rio não morra, até para que ele possa continuar doando água para Montes Claros? O que vai ser feito pela Copasa? A questão ambiental, a questão de revitalização, de tratamento das comunidades ribeirinhas. É isso aí. Tá. Deputado Gil Pereira, obrigado pela pergunta do senhor. A gente, mais uma vez, reforçando o que eu falei no início, reconhecendo a legitimidade da preocupação de todos e também a nossa, nós tivemos, nessa primeira reunião que houve entre os prefeitos, havia presença de sindicatos, de vereadores, de uma série de pessoas. A gente chegou a mencionar isso lá, que nós estávamos desenvolvendo um plano de ações ambientais para a gente poder trabalhar principalmente na área amontante da nossa captação, com foco da gente incrementar a segurança de ter disponibilidade de água naquele ponto. Tá? Propusemos, naquela reunião também, a desenvolver um planejamento que abrangesse toda essa faixa dos usuários ligados diretamente ao curso d'água do Rio Pacuí. E chegamos a marcar um encontro posterior, que era para daí a duas semanas, para discutirmos com o conjunto desses prefeitos, que são os municípios que integram a bacia do Rio Pacuí. Infelizmente, esse encontro foi frustrado, né? Houve, no meio desse intermédio, aí, questões que se judicializaram, e houve um cancelamento, não por parte da Copasa, da ocorrência desse encontro. Nesse encontro, também esse conjunto de prefeitos ficou de apresentar a proposição de um plano a ser conduzido para isso. Nós chegamos a formatar todo o escopo desse plano de ações para revitalização. Tem valores? Mas, hã? Tem valores já estipulados? Não, não, não. Isso é um plano que precisa ser desenvolvido para poder ser valorado. Tá? É importante, muito importante, a gente colocar o seguinte. Nessa mesma reunião, um senhor que é ambientalista, ele é de Montes Claros, exato, ele manifestou o estado de degradação que a bacia lá, que a parte do Pacuí se encontra, com desmatamento, com etc., que não são ações da Copasa. Né? Não é, assim, a Copasa é uma usuária de água, assim como todos. Né?
nós nos então, propusemos... a Copasa não está fora de fazer essa compensação? De forma alguma, ela, a Copasa, inclusive, ela tem... Como é que é? Desculpe. De fazer essa compensação? Espera aí, gente, vamos dar uma organizada. Eu estou respondendo ao deputado Gil Pereira. A Copasa apresentou essa proposição a esse conjunto de prefeitos. Eles ficaram de fazer outra formatação e a gente se encontrar. E esse encontro foi frustrado, não por parte da Copasa. Houve um cancelamento e... Tá, então nós não temos. Hoje, e a Copasa tem, inclusive, obrigações legais de investimento na bacia, que ela não alegaram que ela não tem cumprido e que ela descumpriu isso ao longo de vários mandatos. Desculpe, deputado. Mas nós estamos nesse desenvolvimento. Discutimos isso, inclusive, com o deputado, com o MP. Quando o MP propõe para a Copasa um termo de um TAC, TAC significa Termo de Ajuste de Conduta. Ele se fundamentou nisso, alegando que as licenças ambientais foram, estavam equivocadas do ponto de vista legal e que a outorga estava equivocada do ponto de vista legal. Ora, quem dá a licença ambiental não é a Copasa. A Copasa solicita a licença. Quem dá a outorga não é a Copasa. A Copasa solicita a outorga. Qual a conduta que a Copasa precisa adequar? A de solicitar os instrumentos legais? Gil, só completando aqui, eu queria também entrar nesse ponto aí, porque o problema que está acontecendo é o seguinte: a Copasa nunca teve um tratamento, vamos dizer assim, mais próximo com os municípios lá da região do Pacuí. Por exemplo, São João da Lagoa. Tem quantos anos que nós estamos pedindo para São João da Lagoa assumir, né, a concessão de água do município de São João da Lagoa? Está lá passando sede. Já tive com o ex-prefeito, o João, agora com o Carlinho, nós tivemos lá várias vezes. Lá com São João do Pacuí é a mesma coisa. Então, a Copasa ela sempre teve muita arredia, muito distante. E, de repente, ela aparece, né, com um programa desse... Né? Sem uma discussão maior. Essa questão da segunda etapa da adutora até o Rio São Francisco foi decidido de último, por último agora. Ela não foi colocada isso como uma alternativa, não. Ah, não, nós vamos começar, são duas etapas. Vamos fazer até o Coração de Jesus e depois vamos continuar até o São Francisco. Depois que a pressão começou, né, que o pessoal rebelou mesmo, e com razão, né, depois que teve a pressão, é que a Copasa já começa a ter essa flexibilidade. Por que não? Por que não? Me permita, só terminar. Me permita. Por que não começar a construção das duas doutoras ao mesmo tempo? Uma frente vai de Coração de Jesus para cá, outra frente vai de Coração de Jesus até Ibiaí. Você falou, ah, isso é tecnicamente impossível. Não. Opa. É. A questão é de boa vontade. Não, não, então me desculpa. Ô, deputado Casimiro, Alex. Não, você falou assim. Não, você... Só para dizer que agora nós estamos ao vivo aqui na TV Assembleia. Então, eu queria só saber isso. É relação, para melhorar essa relação. Foi colocado naquela reunião que nós tivemos lá, não foi? Foi. Você lembra disso? Lembro. Então, ah, não, não vou dar uma resposta. Até agora não deu resposta. E a questão, quando você falou assim, ah, não, não tem jeito de... Então, eu entendi errado. Eu acho que as duas questões, elas podem, as duas adutoras, se a Copasa quiser, ela faz as duas adutoras até terminar no mesmo prazo. Porque daqui para Coração de Jesus, é mais da metade Coração de Jesus a Ibiaí. Não como, porque não é como. É questão de matemática. Aí. É 92 quilômetros, já vai fazer 50 e tantos. Então, por que não faz o resto? Se essa é a solução, ou se esse é o interesse da Copasa, nós vamos começar a perseguir isso aí agora. Porque, pelo que eu estou vendo, essa doutora vai sair nos tranques e barrancos, não tem jeito. Né? Agora, tentar ver se a gente consegue sensibilizar a Copasa, conseguir recurso e pressão em cima da Copasa para começar as duas doutoras ao mesmo tempo. De lá para cá e daqui para lá. Ué. Me permita, deputado...
a colocação. Eu, como eu falei, né, a gente pode até reconhecer a timidez na comunicação da Copasa, né? Mas eu me lembro que a apresentação dos estudos foi feita ao governador na segunda, terceira dezena de fevereiro. Né? Ficou entre quatro partidos, então. Lá sempre foi tratado o Pacuí como uma primeira etapa. A segunda etapa poderia vir através da sua continuidade até o Rio São Francisco em Imbiaí, ou através de um tramo independente com uma captação em Jequitaí. Tá? Isso sempre foi isso. A questão de se fazer as duas ao mesmo tempo é o seguinte: a ampliação, se a gente tivesse uma regularização do potencial de oferta hídrica, a infraestrutura para tratamento de água, distribuição de água que a gente tem em Montes Claros, ela é o suficiente até para lá de 2023. Há capacidade nominal, desde que se haja a produção de água. Tá? Essa perna, que vai ser complementada até o São Francisco, ela tem como fim precípio assegurar o atendimento do crescimento populacional até 2050. Tá? Agora, a Copasa, quando essa administração assumiu em 2015, ela já tinha um passivo de compromissos com todo o parque de concessão que ela tem. Me permita, por favor, só concluir. Tá? Ela já tinha um conjunto de passivos que precisam ser atendidos, que a gente precisa distribuir os recursos que a Copasa dispõe de forma adequada. Eu não posso fazer todo o investimento de uma alternativa que vai trazer solução até 2050, quando eu posso trazer, etapalizar isso, tratar a emergência e o início disso de uma forma mais rápida e poder distribuir esse recurso de maneira adequada. Isso não quer dizer que a gente não vá fazer essa parte. Os trabalhos de campo estão sendo feitos, o projeto vai ser detalhado e ela vai ser dada início assim que puder. Deputada, só um minutinho, o prefeito Lara de Biaí quer fazer a colocação. Foi bem falado por Carlos Pimenta aí sobre essa segunda alternativa, que até então a gente não tinha escutado isso, né, doutor? Essa segunda alternativa de puxar a água do Rio São Francisco. Nós, até então, não tinha sido falado para os prefeitos essa alternativa dessa segunda tutora. Foi bem falado pelo senhor. A questão é a seguinte, eu e o Zé Boy aqui somos dois últimos municípios do Rio Pacuí. Né, e existe uma preocupação nossa num todo, porque, quando se chegava até a gente, é que o povo de Montes Claros estava revoltado com as outras cidades, porque não estava querendo ceder água para Montes Claros. E foi visto aqui pelo presidente da Câmara de Montes Claros que é uma preocupação deles também da situação do Rio Pacuí, porque eles conseguiram enxergar alternativa. Né, e eu queria saber da Copasa, se foi feito esse relatório sobre esses três rios que tem próximo à barragem, se tem feito algum estudo a respeito deles, como foi feito do Pacuí, e também essa outorga que foi dada para o Rio Pacuí, tem quanto tempo foi feito esse pedido? Palavra do doutor Alex. Esses três rios que você se refere são os que alimentam o reservatório de Juramento, né? Não, os rios da Onça, o rio que o... Ah, o Macaúbas. Não, pois é, como eu falei, quando a gente foi dar início ao detalhamento disso, ainda em janeiro desse ano, a gente percorreu todas as alternativas possíveis e partimos da eliminação prévia daquelas que requereriam um prazo extenso de estudos para licenciamento ambiental obrigatório, porque eles comprometeriam de forma inequívoca a
produção de uma alternativa em tempo hábil para ser, para nos assegurar aí o atendimento disso no prazo que a gente tinha. Né? É, existem processos de licenciamento ambiental que eles requerem o trabalho a partir da geração de dados primários. Isso não demora, infelizmente, são períodos superiores a um ano, porque a gente precisa cobrir determinados tipos de dados ao longo das quatro estações do ano. Então, complica muito. A outorga do, Pacuí, não sei precisar a época certa, certinha, não, mas foi alguma coisa aí, em torno de março, por aí. Certo, um levantamento feito nesses três rios para a Copasa, em termos de estados, não era mais viável? Pela quantidade de água que nós vimos que tem esses, esses dois rios lá, não era mais viável que o Pacuí? Não, do ponto de vista que a gente viu lá, não. Nunca foi lá? Não, estou falando do ponto de vista que a gente avaliou no conjunto do estudo das alternativas e dos compromissos de estudos que nos levariam a ter para isso. Deputado Gil Pereira. Com a palavra o deputado Arlen Santiago. Bom, a gente ouviu aqui atentamente a quantidade de números muito bacana. Dessa mesma maneira, nós já ouvimos uma explicação com tanta competência como essa, ou até mais, quando deram a outorga lá no Lago da Tiririca e que secou o riachão. E nós tivemos muitas lutas lá, né, Clóvis? Contra uns três ou quatro, talvez um mais poderoso, né, irrigante, que preocupou com a sua irrigação e não preocupou com os 2.000 ou 3.000 ribeirinhos do riachão. Então, foi uma ação quase de força, onde a gente tomou uma quantidade enorme de agressões, mas que os ribeirinhos puderam estar lá até hoje e conseguimos lacrar algumas bombas dos irrigantes e deixar a agricultura de familiar da beira do riachão funcionar. Além disso, mas a fala dos técnicos é que não atrapalharia nada, que tanta vazão, que tanta coisa. Eu fiquei mais ou menos vendo aqui a mesma coisa que eu já vi há 15, 20 anos atrás. Já vi até outras vezes. Eu me lembro, por exemplo, quando o presidente Collor de Mello assumiu, eu via a técnica Zélia Cardoso de Mello falar as coisas que eram uma maravilha, que ninguém sofreu, que não ia ter problema nenhum. E, quando perguntava algumas outras coisas, ela colocou uma frase que eu me lembro até hoje, ela tinha um defeito de dicção, onde ela falou, aquilo são meros detalhes. Então, a vida das pessoas, elas acabam sendo meros detalhes. A gente fica vendo que parece que o governo federal está com um problema muito grave agora, porque a inflação ela vai ficar em torno de 3%. Em torno de 3%. E aí, a Copasa, através de um órgão que tinha que fiscalizar a Copasa, um órgão do mesmo governo, tinha que fiscalizar a Copasa, a Arçai deu um aumento de mais de 8, 8,5% para uma parte de Minas Gerais. E ainda deu um brinde para a região mais pobre de Minas Gerais, a área da Copanor, com um aumento de 10,48% ou 10,49%, e sendo que lá, em Botumirim, por exemplo, em Padre Carvalho, não tem nem a água para colocar. A outra questão que eu me lembro é que, no governo Itamar Franco, nós vimos que tinha um projeto, que os técnicos também fizeram, para poder fazer a barragem de Viamão. E eles chegaram à conclusão que precisava de dar uma saída para aquela região. E, na época, até a Copasa fez uma adutora para Catuti de 16 quilômetros, que levou água de boa qualidade, e que aí não ia fazer a barragem do Viamão completa, ia fazer só a parte
onde ia ficar o sangradouro, porque só aquela ali já ia resolver alguma coisa. E aí o que, que acontece? Está tendo que fazer via mão, porque não resolveu aí o nosso problema. Sobre a questão, às vezes, de que os projetos de engenharia, que eles são infalíveis, como eu acabei entendendo da fala do diretor Alex, eu me lembro uma vez em que uma turma de engenharia, e todas as profissões têm as suas falhas, eu mesmo sou médico, e quantos de nós já erramos e já falhamos, uma turma de engenharia convidou o Juca Chaves para ser paraninfo da turma de engenharia. Entre o convite e a festa, o viaduto Paulo de Fronten caiu lá no Rio de Janeiro. E ele falou, eu aceito, mas se for, a céu aberto. Não é dessa maneira. Mas o que acontece é o seguinte, nós conseguimos fazer um movimento bom lá no Riachão. E os irrigantes tiveram que parar e as coisas vão a trancos e barrancos, mas o povo está sobrevivendo lá. Depois disso, o governo federal quis que Montes Claros sediasse, recebesse o lixo nuclear atômico do Brasil. Só não falava o que, que era. Falava que iam fazer lá no exército de Montes Claros uns containers, que ia ter pesquisa nuclear, que a pesquisa nuclear era maravilhosa, que se botasse duas questões nucleares aqui, a gente ia saber o sedimento do Rio São Francisco. E é verdade, não tem dúvida. Mas nós fomos brigando. Nós fomos brigando lá, e eu sei que ninguém nunca assumiu que o lixo atômico iria para Montes Claros, mas que ia fazer uma coisa que era maravilhosa para Montes Claros, que ia gerar emprego, que ia estar muito interessante. A gente sabe que a Copasa, ela sempre ela faz investimentos. Sempre faz, um pouco mais, um pouco menos. E eu me lembro que antes do Dr. Hélio Garcia, o esgoto todo da região metropolitana de Belo Horizonte, ele era jogado in natura no Rio das Velhas, e lá se começou um projeto que até hoje não pôde acabar. Então, em Montes Claros, a gente lembra, algum tempo atrás, o povo pressionou e foi feita uma estação de tratamento de esgoto, e na hora que foi fazer a estação de tratamento de esgoto, demorou tanto tempo que já tinha alguns bairros lá que não ia dar para jogar o esgoto ali. Aí, o que, é que foi a história? Não, se for fazer outro projeto, demora tanto tempo que vão fazer esse, depois a gente corrige. E aí está o povo lá de Capitão Enéas, que com certeza melhorou um pouco, mas não resolveu o problema, que está jogando esgoto in natura no Rio Verde e atolando lá a nossa querida Capitão Enéas e outras coisas mais. Então, o que nós lá do Norte nós vemos é o seguinte, é que lá não chega nada sem muita luta nossa, não. Eu lembro, por exemplo, que a Copasa, que só a estação de tratamento de esgoto foram 70 milhões de reais, ela tinha que investir 300 milhões de reais em Montes Claros. E ela foi pedalando, foi fazendo interceptor. Mas se passar hoje na frente da delegacia, lá na Sidney Chaves, você vai ver que os interceptores, alguma coisa não está certa, porque lá está um esgoto a céu aberto. O prefeito Rui Muniz, ele, não querendo que a Copasa sofresse tanto com esses investimentos que ela tinha que fazer em Montes Claros, ele quis pegar a Copasa de volta e licitar para a iniciativa privada poder fazer as obras necessárias. E eu tenho certeza que, se não fosse a Copasa, com o poder governamental, nós não deixaríamos ela pegar e acabar com o nosso Rio Pacuí, porque vai acabar com ele. Por todos esses estudos que o senhor falou aí, não me convenceu de jeito nenhum. É porque, realmente, como o senhor falou, eu não tenho a capacidade de entender as coisas de engenharia. Mas o que eu tenho visto é degradação, é a força do poder público e a baixa capacidade de mobilização das pessoas.
mas acho que vai ficar uma coisa muito boa aqui na nossa reunião. A gente ouviu aí o deputado Carlos Pimenta ponderar muito bem, que a Copasa, ela tem esse projeto. E o outro, a engenharia não deu conta de poder fazer. Vimos também a questão de um presidente da República que queria falar que ele era um amante do Nordeste. E aí ele falou, vamos pegar o Rio São Francisco e vamos transferir para dar água para o povo do Nordeste. Eu não sei se alguns técnicos da Copasa, ou se todos conhecem, a 1 quilômetro ou 2 quilômetros do Rio São Francisco, tem muita comunidade passando sede. E aí nós fomos brigando. Eu lembro Gil Pereira com apito, brigando, para a gente não conseguir não ter a transposição do Rio São Francisco. Nós queríamos o quê? Vamos revitalizar, para que o Rio São Francisco tivesse água. O deputado Carlos Pimenta, ele visitou a foz do Rio São Francisco, e ele me contou que, lá na foz do Rio São Francisco, o mar está entrando para dentro do rio e não tem água para poder jogar lá mais. Então, pode ter certeza, Mara Papagaio, o Rio Pacuí, lá no São Joaquim, não vai... Já era. Agora, se a Copasa vai gastar 135 milhões, qual o problema da Copasa gastar mais 500 mil reais e botar água para o povo do distrito do São Joaquim? Gasta um pouquinho mais e pega lá, vão captar, vão tratar, vão fazer as coisas, né? E sai daqui sabendo que a reunião não vai dar em nada. Quer dizer, a Copasa vai continuar com o projeto, nós vamos ter que nos organizarmos e ver o que é que vai fazer para que a gente não prejudique, não acabe com o Rio Pacuí e a gente não deixe Montes Claros sem beber água. Que existem outras soluções? Existem. E a engenharia, ela é muito competente para poder colocar essa situação. Não mudo muito aqui a minha opinião, não. Ouvi muito, né? E acho que o Rio Pacuí não pode ser, como diria Zélia Cardoso de Mello, um mero detalhe. Não é um detalhe. É vida de muita gente. Cada coisa extremamente importante. E eu sei que, se nós não nos unirmos e marcarmos daqui uma próxima reunião para que a gente possa realmente tomar as atitudes necessárias, jurídicas ou sociológicas. Eu vejo, por exemplo, que quando ocorre um problema em algum bairro, o povo vai lá e faz o... O pneu lá, e queima o pneu, ou entra na frente da máquina, ou alguma coisa assim. Então, do jeito que a técnica já organizou com a Copasa as coisas, só dessa maneira. Eu nunca vi, nos últimos tempos, uma campanha publicitária tão violenta como teve na TV Globo de Montes Claros sobre essa questão do Rio Pacuí. Os funcionários da Copasa, o Ponciano, que a Cirleia citou ali, lá colocando que aquilo é uma coisa maravilhosa. E aí eu fico achando o seguinte, a técnica acha que aquela publicidade foi uma coisa muito tímida. Foi tímida, mas ali foram milhares de recursos lá. Me dou por satisfeito aqui, né, de ver que o governo de Minas fez um aumento da Copa Norte de 10,49, e o Jequitinhonha não falou nada. Da mesma maneira que tem atraso no pagamento das professoras, e o Sindiut não fala nada. Do mesmo jeito que nós estamos vendo que nós temos aí mais de 2 bilhões de reais sem ir para os prefeitos. O prefeito Robin deve ter mais de 2 milhões e meio de reais sem o governo pagar para ele, e estão todos os prefeitos calados. Lá em Capitão Enéas deve dever mais de 1,5 milhão. Está todo mundo calado. Nós viramos realmente um bando de cordeiros. Ou nós nos organizamos, ou nós vamos ver o nosso Rio Pacuí acabar. Obrigado, gente. Agradeço ao deputado Arlen Santiago. E eu vou passar para o secretário executivo da AMANS, o ex-prefeito e secretário executivo da AMANS hoje, o Ronaldo Mota, para que ele possa fazer o último questionamento. E aí, né, o doutor Alex vai fazer a sua resposta para o deputado Arlen e também
conjuntamente para o Ronaldo Mota Dias. Não, eu já me dou satisfeito, né? Pela... Ele pode até dar a resposta que ele quiser, mas eu não quero usar mais o microfone. Já me dou satisfeito com as explicações técnicas, né? E sei que isso é uma questão irreversível, né? Que nós não vamos ver aí recuperação nascendo, o Rio Paquí, de qualquer coisa. Isso aí eu já deixei claro aqui. Então, eu me dou por contente com as explicações que o doutor Alex colocou para a gente, tecnicamente muito bem embasadas, e eu acho que a questão não é mais técnica, ela é uma questão política e de sobrevivência. Com a palavra, Ronaldo Mota Dias. Deputados, senhores e senhoras, eu quero começar aqui com o início do doutor Alex. Realmente, doutor, é difícil organizar a resposta, principalmente quando a gente não tem planejamento, quando a gente não tem organização, a gente não tem resposta para as perguntas. É o caso da Copasa. Me desculpe, o senhor está passando por esse embate aqui, eu acho que quem tinha que estar aqui não era o senhor. É, quem tinha que estar aqui não era o senhor, a presidenta da Copasa, ela tinha que estar aqui. É, infelizmente, ela tem se furtado a participar dessa discussão, até porque não tem resposta, não tem discussão, mas é tentar tampar o sol com a peneira. Porque nenhum dos dados que os senhores colocaram aqui bate. A mesma hora que fala em 300 litros por segundo, já não é 300. A estação de tratamento é 340. Vocês estão subestimando a nossa competência, a nossa sabedoria, a nossa inteligência? Somos burros, não. Nós temos conhecimento de sobra para ver que é uma imposição, um negócio que a gente sabe que, se não tiver água, nós que mexemos lá com... um leite, não roda. Então, não vai rodar, porque não vai ter água. Então, isso aqui é casa de polícia. É jogar 135 milhões de reais fora, mais a rede trifásica que a CEMIG tem que fazer, que eu não sei por quanto fica. Casa de polícia, é dinheiro nosso, está jogando fora. Outra coisa que não bate. A distância de Montes Claros ao São Francisco. Todos vocês apresentaram, nenhuma bate. Não, não bate. A distância menor que tem está lá na Barra do Guaicuí. É 104 quilômetros. Barra do Guaicuí. De Montes Claros a São Francisco, 104 quilômetros. De todos nós, pela estrada, diga de passagem, pela estrada. Aí a Copasa fala que não vai ter gasto porque tem desapropriação. Não tem desapropriação também, não. Ela é pela estrada. É o mesmo caso, Coração de Jesus. Ibiaí, Coração de Jesus, Montes Claros. Sabe quantos quilômetros tem? 143, sem contar o perímetro de cidade de Coração de Jesus. É a estrada que nós passamos nela todo dia. O deputado foi prefeito de Coração de Jesus, eu fui, aqui tem um prefeito. Então, a coisa, ela não bate. A Copasa sequer, gente, tudo que foi levantado aqui, o Ministério Público colocou para a Copasa, fez uma proposta para a Copasa. Por que a Copasa não topou? Porque ela não vai cumprir nada que ela está falando. Ela não vai cumprir, não vai fazer tratamento de coisa nenhuma, não vai recuperar nada, porque ela nunca recuperou. O Paquí, vocês mataram ele. Cadê a barragem lá nascendo do Paquí, da primeira captação de água de Montes Claros? Por que vocês não recuperaram ela ao longo dos anos? Sabia que precisava de água do Paquí. Ela está lá seca. Tem quantos anos que ela está seca? Foi ontem que ela secou? Passo nela todo dia. Tem 10 anos que ela está seca. O que vocês fizeram? Nada. E não vão fazer nada lá embaixo também. Me desculpa, você não tem nada com isso, tem um ex-servidor da Copasa. Agora, você deu um dado importante. Você sabia que lá perto tem mais 250 litros de água por segundo? Perto de onde você falou? Fazer o reuso da água de Montes Claros. É mais 250 litros por segundo. Por que a Copasa não fez? Você vai tirar 350 a 135 milhões de reais, sendo que tem a água do reuso dentro de Montes Claros? Vocês não sabiam disso. Só tratar o esgoto de Montes Claros é mais 250 litros por segundo. Estão subestimando a nossa inteligência. Me desculpe, Copasa. Não estão mexendo com criança. Então, era isso. Eu estou aqui nem um deputado. Não tem muito o que falar. O governador foi induzido a esse erro, esse equívoco. Ele foi induzido por poucos técnicos, induziram todos os senhores a esse erro, que pagarão caro no futuro. Se o ano que vem, na hora da eleição, que estão querendo ter uma válvula de saída para calar a boca da população de Montes Claros o ano que vem. Porque você imagina, a minha casa, ontem, tinha 4 dias que não tinha água. 4 dias que não tinha água na minha casa. Eu sou cidadão de Montes Claros.
Eu tenho casa em Montes Claros. Como é que nós vamos pedir voto ano que vem sem água na cidade que tem? Quantos mil eleitores, deputado Dalton Santiago? 200, como é que vai pedir voto ano que vem em Montes Claros para 240 mil eleitores sem água? Então, gente, isso aqui é só para tapar um sol com a peneira. Com a palavra, né, o doutor Alex, para suas considerações finais, em nome da presidente Sinara da Copasa. Tá, eu gostaria de agradecer mais uma vez a possibilidade da gente vir aqui tentar trazer alguma informação a mais. Essas confusões aí que foram feitas são números bastante básico, né? A equivalência, a Copasa tem um... A Copasa, ela é outorgada, na realidade, é um volume diário. Como ela tem uma limitação imposta pela própria outorga de vazão de operar durante 20 horas dia, essa equivalência, quando você considera para 24, é que transforma esses 345 litros por segundo em 300 litros por segundo ao dia, ao longo de 24 horas. Não há mudança nenhuma. É assim, eu tentei explicar, dentro do que foram os fatos conduzidos na Copasa, de qual que foi realmente a evolução de todo esse processo, mas eu realmente não tenho controle sobre o que é a interpretação das pessoas. Eu, por exemplo, eu não sei se essa sessão é gravada. É gravada, 100%. Pois é, pode procurar lá, não houve momento, eu asseguro, que eu tenha dito que projetos de engenharia são infalíveis. A primeira vez que eu estou falando isso é agora. Né? Ninguém me ouviu falar isso. Mas é bastante razoável que a gente entenda que alguém interprete dessa forma. Eu não tenho controle sobre isso. Eu agradeço muito, peço desculpas aos que, mais uma vez, aos que se frustraram com a ausência da nossa presidente. Ela não esteve presente aqui por realmente um impedimento, e espero ter contribuído aí para, em algum aspecto, ter ampliado o conjunto de informação para vocês. Não vou contar com a expectativa de ter mudado a opinião de ninguém. Eu acho que, como eu disse anteriormente, a preocupação de todos é legítima, assim como é nossa também. Nós temos procurado, ao longo de todo esse tempo, nos municiar de informações que nos deem a segurança de estar cumprindo tudo da forma legal. Essa é uma prerrogativa da qual essa administração da Copasa não abre mão. Agradeço a todos vocês e peço desculpa aí por qualquer informação que tenha ficado pendente ou não compreendida. Eu quero... Deputado Gil Pereira... Eu queria pedir à consultoria para fazer um requerimento, visto que a presidente da Copasa sempre está se furtando em estar presente a essa discussão, e a gente queria fazer um requerimento pedindo que essa comissão votasse não mais um convite para a presidente Sinara, mas a convocação dela a vir aqui, e nós levaremos isso para o nosso presidente da Assembleia, para que a gente possa tentar aprovar esse requerimento da convocação para ela poder explicar a gente, se é que tem alguma explicação. Peço assessoria para providenciar, mas antes eu quero agradecer ao Eduardo, né, o presidente da Câmara de Coração de Jesus, ao nosso Ronaldo Mota Dias, secretário executivo da AMANS, ao nosso prefeito Robin, lá da nossa Coração de Jesus, nosso amigo Antônio Carlos. Eduardo já tinha falado, Edmundo, desculpa, Edmundo, presidente da Câmara, né, o Gauchão, né, agradecer ao nosso competente deputado Arlen Santiago, competente deputado Carlos Menta, defensor da nossa região, agradecer ao doutor Tiago, do IGAN, eu levo nosso abraço à nossa diretora-geral, né, o nosso prefeito Zé Boy de Ponte Chique, uma cidade não bonita, né, Ponte Chique. E a você, doutor Alex, eu queria
né, agradecer a todos os vereadores, vereadoras aqui presentes, né, as pessoas da região que estão angustiadas, mas eu quero deixar a minha mensagem final. Não, a mensagem é o seguinte, é de que possa realmente a Copasa, quando a gente fala Copasa, né, não é só a diretoria, mas os funcionários, né, que a gente tem amizade, respeito, e a diretoria também, para que possa realmente assim, fundamentar, né, estudar mais, ver a possibilidade da questão da revitalização da bacia de São Francisco, do Pacuí. Né? Lógico que nós precisamos revitalizar a bacia de São Francisco como um todo. Né? E a bacia, né, do Rio Pacuí é muito importante, não só para Montes Claros, não só para essas 7 cidades, né, que estão no leito do Rio Pacuí, mas é uma coisa, né, quer dizer, os mandatos a cada 4 anos renovam de governos. Né? E essa é uma coisa perene, que a gente tem que deixar para os nossos filhos, para os nossos netos, né, a revitalização, né, que a gente tanto luta, né, da bacia do São Francisco, e agora, em especial, da bacia do Pacuí. Então, o senhor que é técnico dessa área, né, ver o que pode fazer emergencialmente, para uma política compensatória, né, do Rio Pacuí, né, já está aí delimitado que a obra vai sair mesmo, mas que, né, a Copasa possa dar uma resposta, convoque, né, convide os prefeitos daqui uns dias, né, os vereadores da região como um todo, para que possa, né, mostrar, só nós fizemos um estudo e vai tirar água lá mesmo, nós vamos gastar esse recurso lá, mas nós vamos, né, ter um recurso especificamente para revitalizar. Quer dizer, a população de Montes Claros vai agradecer, porque vai ter essa água, porque se não tiver essa revitalização, daqui a uns dias vai ter água, e também, né, os moradores, os produtores, as pessoas, né, que possam ter esses recursos, né, já colocados. Então, é ajudar. Antes de terminar, esse apelo que está fazendo aí ao doutor Alex, vão reforçar novamente a questão do relacionamento da Copasa com os municípios lá da região. Eu volto a insistir, porque foi comprometido pela presidente de que ela estaria pessoalmente recebendo aí a solicitação de São João da Lagoa, que é crítica a situação lá. Lá é uma sistema de abastecimento de água próprio do município. Já foi feito várias solicitações, inclusive com a quiescência e aprovação da Câmara Municipal. O Gonzaga sabe muito bem o que eu estou falando, e de São João do Pacuí. E a questão também de Coração de Jesus. Coração de Jesus, quer dizer, tem distritos, são 7, 8 distritos, 7 distritos, que a população rural é maior do que a população urbana. Então, é importante também que a Copasa ela se abra, se estreite esse relacionamento com os municípios, porque ela está sabendo aí que vai executar mesmo, já estou convencido disso. Nós vamos tentar outras vitórias. Nós vamos tentar essa questão do revitalização do Rio Pacuí, como o Gil está falando, e esse relacionamento com os municípios. E o compromisso de que a Copasa vai cumprir tudo que está no papel. Porque depois, na hora do pega para capar lá mesmo, na hora que vê que não tem água lá, puxa os 350 e acaba com o Rio Pacuí. Então, é importante que a gente não termine aqui, neste momento, ou em qualquer outro momento, essa luta. O ideal seria que a justiça pudesse barrar, já foi entrada na justiça. Não sei se já tem decisão do Tribunal de Justiça. Já tem. Favorável à Copasa, deve ser, né? Isso. Felizmente. Então, esse relacionamento é muito importante que a Copasa tem com os municípios lá da bacia do Pacuí. Mesmo porque, deputado Carlos Menta, lógico que tem que ser documentado, porque é o que eu falei, os governos passam, quer dizer, isso não é dessa atual gestão, quer dizer, tem que ser, né, nós passamos, então tem que ser uma coisa documentada, um TAC mesmo, para que a Copasa possa cumprir. Não estou falando, né, do atual governo ou do próximo governo, mas todos os governos têm que ter esse compromisso com a bacia do Pacuí. Então, vou passar lá para o deputado Arlen Santiago para fazer o requerimento. Quer ler o requerimento? Seja o deputado que subscreve, requer nos termos regimentais, seja a presidente da Copasa, a doutora Sinara Inácio Meirelles, convocada a participar de audiência com convidados para debater o projeto dessa empresa para continuar uma
barragem no rio Pacuí, bem como o sistema de adução necessário visando abastecimento de água no município de Montes Claros. Em votação, o requerimento. Os deputados que concordam permanecem como se encontram. Na próxima, né? Está o deputado Arlen Santiago. Então, eu quero finalizar. Quer fazer a última colocação, né? Eu já agradeço. Então, mais uma vez... Só reafirmar que as recomendações vão ser encaminhadas ao presidente e manifestar que o nosso propósito é de atuar nessa direção. Hoje eu também pediria que as notas taquigráficas dessa reunião fossem encaminhadas à presidente da Copasa. Ok. Então, será. Então, mais uma vez, agradeço a cada um de vocês, viu? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado a todos. Boa noite.